E aí, estamos chegando no frio, esfriou, vocês estão quentes já, né? Ai, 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 opa, coloquei na câmera errada aqui, ó, mas é isso aí, ó, os meninos estão ali se aquecendo, e eu tô aqui, olá pessoal, boa noite, estamos mais uma vez aqui na The City House, pra ter um X1 aí inesperado, recebemos uma visita aí do mineiro, o Benício de Belo Horizonte, do L4P, veio desafiar o nosso Lopes, o DFT Lopes, e eles vão jogar aí bastante coisa, vai chegar ali, eles vão começar jogando no nível baixo pra aquecer ali no 16, e vai jogando, vai aumentando o nível, vai ter double também, daí vai revezar no double, já que eles estão, né, ambos aqui na casa. E assim, tem coisinhas que a gente vai fazer também, tá? Aproveitando que o sub tá baratinho, gente. Vocês viram, né, que tá barato. Olha aí, valeu pelo follow já aí, Jean. Então, ó, galera, aproveitando que o sub tá baratinho, tá de boas, vocês podem fazer o seguinte, tá? Quem der sub, né, ou sub gift, vai poder escolher uma música de qualquer nível. Qualquer nível, pode escolher remix, pode escolher full, qualquer nível, que aí eles vão jogar, né, e vão ver a disputa. Mas se vocês não tiverem com grana aí pra dar sub, também vamos aceitar beats, 50 beats, vocês também podem escolher música, aí só não vai valer full nem remix, música do arcade, qualquer nível também, já pode socar aquele 26 lá bonitão, qualquer coisa, é só, né, fazer aí a, né, a doação dos beats ou do sub, pra eles se ferrarem. Eu quero mais ver é sangue no pad, eu quero ver, né, uma loucura que vai acontecer aí, vamos ver. Benício tem um nível super alto. A pressão. Ó, logo já veio aqui a pressão. Benício tem um nível altíssimo, tá brigando na LBPU aí pra ficar no top 8, né, pra tentar ser campeão brasileiro online da LBPU 2021 online. O Lopes tá um pouquinho atrás dele, mas também tá jogando muito, tá treinando bastante o Lopes aí. Então o nível de jogo vai ser muito da hora. Vamos ver o que vai acontecer, né, pra eles poderem jogar esse racha. Ó, o Dani perguntou, vale usar pontos? Não te interessa. Eu vou, em algum momento, deixar usar pontos pra escolher música também. Mas vão ser poucos. Mas tá dando prioridade pra quem doar beats ou dá sub. Beleza? De novo, quem der sub vai poder escolher qualquer música da máquina. Full, remix, shotcut, qualquer coisa. Qualquer coisa pode escolher. E quem dá 50 beats vai poder escolher qualquer música arcade. Single, double também, tanto faz. Combinado? É nóis então, Danny. Aí, valeu todo mundo. Vamos ver, eles estão se aquecendo aqui ainda, ó. Vamos dar uma bisolhada no aquecimento aqui, ó. Estão ali se aquecendo. Tá meio frio aqui em Porto Alegre. Estamos agora com quantos graus? 14 graus, mas tá meio friozinho, né, cara? Mas vamos dar ali. Vamos esperar aí. Ver o que vai acontecer com esses dois aí. E eu tô aqui de camarote acompanhando essa disputa. Vamos só esperar eles aquecerem essa aí pra começarem, né? Vai guardando aí uma... Quem sabe, né, cara? Alguma música pra gente ver uma disputa legal aí. Eu sei que cada um tem a sua particularidade em algumas músicas. Então, vai ser interessante demais também a escolha de músicas aí. E olha o Oda aí, boa noite. Oda já mandou aquele exclamação da FG pra nós, 98 likes. Valeu. Valeu, daqui a pouco eu vou recapitular o que vai acontecer aqui. Deixa a galera ir chegando mais. Por enquanto é só aquecimento. É, velho, o racha é presencial, cara. O Bengato veio aqui pra Porto Alegre fazer uma visitinha pra nós aí. Tá gostando do pad. Ele falou que o pad dá preguiça, que é muito bom.
Olha o Monkey Fingers, boa noite, seja bem-vindo a Dance Fit Game. E vamos ver o que acontece. Não, meus alertas não estão funcionando aqui com o áudio. O que está acontecendo? Vamos ver aqui. Ah, tá tudo certo. Deveria estar. Olha o Magos. Boa noite. Olá. Vamos lá que hoje o bicho vai pegar aqui, né? E olha que bonito a Leila. A Leila já chegou fazendo uma raid. Como é que você tá, Leila? Tudo bem? Como é que tava a live aí? Tava jogando o quê? Tava jogando pump, é óbvio, né? Eu acho. Seja bem-vindo aí quem tava com a Leilinha linda, um miss. Já manda aquele um miss. Ela já mandou um miss ali, ó. 104 vezes dando um miss aqui na Dance Fit House. Jogando DDR? Sério? Mentira, né? O Vest tá me zoando. E aí, Vest? Como é que você tá, cara? Beleza? Olha o que que a Pipoca já comprou uma música, gente. Ela já comprou uma música e a Maria Devite. Olha! Ó, pra quem tá chegando agora, é o seguinte: 50 bits tá valendo escolher qualquer música da máquina. Então, já temos uma Maria D20 aí pra quando eles entrarem no Double. Tá? Cinquentinha bits, vocês podem escolher qualquer música do arcade. E se der sub ou sub gift, né? Aí vocês podem escolher qualquer música, sendo full, sendo remix. Pode escolher Double 28, qualquer coisa, velho. Aí eles vão se ferrar mesmo. Aproveita aí que o sub tá baratinho, R$7,90. E é nóis, tá? Eles vão começar agora. Ô tio, quanto tá a ficha? Quanto tá a ficha, olha lá. Você... Não, ó, só pra apresentar pra vocês saberem. Quem não sabe, deixa eu mostrar, ó. Lopes DFT. Tá... Calma lá, cara, eu tô te apresentando, você pode... Lopes, então, aqui, camiseta DFT, tá no Player 1, né? E o Benício, cadê seu uniforme? Ah lá, o uniforme do ED, tá com frio. Tá ali o Benício, então, que tá com a camiseta ali do L4P. Vamos ver que vai ser massa. Eles vão, então, fechar a ficha. É a última música que eles vão aquecer pra começar ali com 5, 16 e vai subindo. 16, 17, 18 e o céu é o limite. Paradox D28 no Rush. Caramba, imagina se existisse Rush. Como é que seria isso? Tem aí um vídeo dela no Rush. Meu Deus do céu, gente. Tava com saudade de ver X1 aqui, cara. Tava com muita saudade disso. Esse X1 foi meio do nada. Não foi programado, não foi planejado, nada. Mas vamos ver como é que vai ser. Que vai ser muito legal, cara. Eu acho que vai pegar fogo isso aí. O último aquecimento deles ali, vamos ver como é que vai ser isso aí. Eu tô ansioso pra Maria D20, que a Pipoca comprou aí. O que que vai acontecer? Música torta do caramba. Ah, tá rindo ali, ó. Dá pra ver você aqui, Pipoca, tá? Ah, tá ali, ó. Cadê a tela da Pump? Vocês querem ver, né? Pô, calma, eles estão só se aquecendo, gente. Ó, tá aqui a tela da Pump, ó. Esse é o aquecimento deles. Estão se aquecendo com música baixa ali, né? Pra não jogar frio. Até porque também em Porto Alegre tá meio friozinho. Enquanto isso eu vou servir o meu chimarrão. Obviamente. E vocês, como é que estão aí na cidade de vocês? Tá frio, tá calor? Estão trabalhando, estão em casa? E aí, chat? Como é que estão aí vocês? O que vocês estão fazendo aí agora pra assistir esse racha? Dá tempo de fazer aquela pipoca, hein? Olha aí a sugestão do Monkey. Com certeza, a galera já testou esse online com Parsec, que fala? Eu não sei o nome direito, não. Mas já tentaram e dá certinho, cara. Tem uma galera que já tá usando isso aí. Mas tem uma novidade do Step PXX que eles já estão incluindo online... dentro do próprio jogo, vai ser muito legal. E olha o Aquino aí. Beleza, Aquino. Olha aí, deu um sub. O Oda
Valeu demais, Oda. Muito obrigado por fortalecer. Já pode escolher sua música, velho. Já pode escolher sua música, qualquer música. São Paulo, capital. Joaquim, oi, Gamuro. Fala de São Paulo, capital. Admiro o seu trabalho. Mande um beijo pra Roberta do Caminhão. Quem que é a Roberta do Caminhão? Um abraço, então, aí. Um beijo, aliás. Um beijo pra Roberta do Caminhão. Então tá, gente, ó. Vamos lá. Vamos começar logo essa disputa. Tem Maria D20. Vou falar de novo. 50 bits vale escolher qualquer música arcade. Manda 50 bits e escolhe sua música. A Pipoca já escolheu Maria D20. E o Oda deu subzinho. Subzinho pode escolher full, pode escolher remix, pode escolher qualquer coisa. Então, Oda, fica aí pra você escolher a sua música. Ó, eu quero ver eles jogando o EX Nightmare. Muito bom, gostei também. O EX também, então. Então tá, ó. Bora começar então aí, ó. Tô com vocês, já vamos colocar na tela do gameplay aqui. Bonitinho. O EX vai ser massa, hein, velho? Quero só ver essas aberturas de perna aí. Vamos começar com isso aí, então. Já começaram fazendo cagada. Dá um delayzinho, você pisa. Não, não foi a ela. Ó, empate você vai ganhar, diz o Enalha aí. Empate é um ponto pra cada um. Ninguém pisou. Ó, correu, tá ligado? O que tá acontecendo? Pera aí, vamos ver que tem alguma coisinha na máquina. Vai no IoTest. Não, nem não, cara. Eu sei, tava vendo os prédios só. Que isso? Que isso? É o input, né? Isso. Dá uma chutada aí. Não, não, é isso. Vamos lá, entra de novo. Ué. Mas aperta só uma vez, não fica. Eles são desesperados pra jogar, gente. Vamos ver. A gente só fica parado aqui. Ready? Quer ver? Deixa ele apertar só então. Aperta uma vez aí. Ele vai ready? Direto. Vamos ver. Ah! Eu acho que vocês estão afobados querendo jogar demais. Ai, ai. 15, 16. Vamos ver. Vai começar baixinho com o HJ. Cadê o Denis? Pra gente falar o HJ. Tá aí o HJ, Denis. Maria D20 foi a escolha da Pipoca. É isso aí. Olha o Israel. Como é que você tá? Tudo bem? Você mandou o link pra alguém? Boa ideia. Mandei nos grupos. Boa ideia. Antes de começar. Só tem 20 pessoas assistindo. Não deve ter mandado, não. Deixa eu mandar. Compartilhando o link aí. Compartilha com todo mundo aí, gente, os links. Eu vou compartilhar pro Benício agora que ele quer mandar pra família dele. Eu vou mandar aqui. Não, manda pra mim. Tô brincando. Eu vou mandar pra minha também. Vamos fundar tudo. Que pronto, tá lá no grupo. Tá lá no grupo. Calma aí. Ai, vamos ver então. Deixa eu anotar as músicas aqui pra não esquecer. Que é a Maria. Maria D20. Música que a Pipoca escolheu. Maria D20. E a WeX Double 24, né? Que? É, ué, o EX Nightmare. A remix? É, ué. O EX só tem remix. Não. Claro que não. Ué? Tem a Wii. Ah, tem a Wii. We got to know. Então vamos lá, gente. Ó, primeira música. Vamos ver quem é que vai levar. Que agonia desse 656. Que agonia. Quem que vocês acham que vai levar esse racha aí, galera? Depois eu vou fazer aqui um. Predict, acho que é um predict que faz aí. Cadê meus moderadores? Fazem aí, ó. Cadê o Magos? O Magos tá aí. Ó, começou com uma música boa, Brain Power. É uma música mais, né, chatinha. Cara, pode escolher Gargoyle Full 23 que eu garanto que eles não vão parar, hein.
generator. Automatic lover. Vamos cantar, gente. Tommy. Tommy. Overdrive. My power. Oh, bom, assim, é pelo menos em músicas de nível mais baixo como essa daí, o que acontece mesmo é precisão, né? Ó, já vi um great ali pro lado do Benício. E o Lopes também já deu um great. Parece que o Lopes deu dois greats, na verdade. Vamos ver o que vai acontecer até o fim. Porque isso aí praticamente é disputa de great, né, gente? Combo pros dois, agora vai ser disputa. Acho que foi um great a mais só. Vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Dois greats pro Lopes e um great só pro Benício. Primeiro ponto do N4P. Tá lá então, Benício. Benício inicia com os pontitos. 1-0. E é dois, e diz o Danny aí. Ele chega atrasado no final da música, ele canta o refrão. Atrasadíssimo, amigo. Miguel atrasou um pouco aí. Agora então, single 17. Bora lá, sem descanso. Só dá-lhe. Vamos ver o que vai cair de 17. Tem umas coisinhas chatinhas pra cair já, né? Olha aí. Aí, ó, vamos ver quem é que vai virar, quem é que não vai virar. Ela tem que virar? Lopes tem preguiça de virar, cara. Essa música aí, pra quem é das antigas, era uma música deliciosa de jogar, né, galera? Sem barra. Era chatinho, né? Olha o paleta! Como é que você está, Nico? Como estás? Olá, Weon. Cara, isso sem barra era puxadinho, né, velho? Saía aqui com a coluna torta. Ah, tem uma música, tem uma musiquinha pro paleta. Olha, great do Benício, hein? O Benício deu uma vacilada ali, fez um great. O Lopes tá mandando muito bem. Será que ele vai devolver agora e vai conseguir ganhar um ponto? Vamos ver se ele consegue manter até o final aí essas inversões. Nível baixo ainda, né? Mas qualquer descuido aí é ruim. Nossa, viu? Será que foi good? O Lopes tá com good, gente. Eu acho que o Lopes vai terminar com good, hein? Não. Não, não, não. Não, eu tô doido, tô doido. Errei. Olha agora a vitória do Lopes. Somente um great devolveu, então, aí. O Benício fez só 4 também. Muito boa a precisão deles. É ponto para o Lopes. Continua. Começamos bem aí, ó. 1-1. Next stage. Muchas gracias, paleta. Agora eu vou falar em espanhol. Pero eu não sei como falar, então sigo em portuñol. Olha aí, o Vinícius mandando uns saludos, paleta. Agora, single 18. 18. Eu tenho uma prof.
O Lopes virando. É raridade, né? O Lopes virando, ele todo preguiçoso, mas né, em racha. Agora é o 18. Agora eu quero que caia Carmen Bus. O que vocês que querem que caia? É 19. Ah, não, é 18. Vai. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vai! Jonathan, essa música é legal. Tem viradinha. Vamos ver. Ó, os dois não sabem qual é o chat dessa aí. Vai ser legal. Great? O Benício já deu um great, gente. Que isso, Benício? E o Lopes deu good. Olha a pressão. Olha a pressão no início da música. Ainda tem a pressão do narrador que tá do lado deles aqui, né? Incomodando. É pior, né? A cara do Benício. Não tem como, né? Não tem como eu ficar longe deles aqui pra poder narrar. Só você ficar um pouco mais quieto. Essa música é maravilhosa, não sei se vocês gostam dela. Eu gosto muito, particularmente é um áudio bem gostoso. Ô Magos, depois você faz um predict aí pra nós, pra ver, pra galera apostar pontos, pra ver quem ganha. Acho que o Benício errou, deu um bad, Benício. Nossa, agora o Lopes tá na vantagem, e uma vantagem boa, porque o combo dele tá alto. Vai dar uma pontuação melhor pra ele no final, se ele não conseguir quebrar o combo, né? Vamos ver. Mas também fica aquela, que não pode dar miss. Últimas versões, tá chegando no final a música. Olha, o Lopes errou agora! O que vai acontecer pro final? Não sei se foi Miz ou se foi Bad. Parece que foi Miz e o Benício não. Ah, agora o Lopes cagou o final todo. Olha só. Ei, que vacilada! Olha o Benício ali, respirou aliviado, porque o Lopes deu Miz e perdeu. Ei, tava com a vitória na mão, Lopes. Que isso, cara? Ponto do Benício. 2-1, e agora já vai pro 19. Bom, o Lopes não gosta da música. Next Nossa, 19, HJ. Vamos ver agora, agora é 19. Vocês vão jogar com HJ até o 20? Até o 20. Acima de 20 eles vão tirar o HJ. É, isso aí foi entre eles aí, né? Vamos ver. Nossa, tá um cheirão de pipoca. Quem fez pipoca? Alguém no chat fez pipoca e tá cheirando aqui, velho. É de panela, não é de micro. E é pipoca de panela com manteiga, cara. Tá um cheiro maravilhoso aqui. Nossa, queria uma pipoca agora. Valeu, 3, 2, 1. Bora lá então. 5, 19. 3, 2, 1. Olha aí quem chegou, Regis, sumido Regis. E a música do Maurício foi escolhida. Vamos acompanhar a Ignis 19, cheio de drill. Eles ficam perguntando pra mim no começo da música se tem gimmick ou não. Eu vou ficar quieto na minha. Cadê os técnicos? E o Benício já errou com os primeiros brackets ali. Lopes tá na vantagem, vamos ver o que, é que pode acontecer agora. Lopes segurando como bombeiro essa drill agora. Segurou! Segurou bem. Alguns greats. E o Benício quebrou de novo. Tá com uma desvantagem ruimzinha ali, mas acho que não foi miss. Olha, seja bem-vindo, Luquinhas! Essa parte, o Stepmaker foi muito feliz. Olha o Benício, parece que não conhecia a música mesmo. Tá errando bastante. O Lopes vai se encaminhando
pra vitória. Será que ele vai conseguir fazer um S na música? Tá indo muito bonito. Tá indo muito bem o Lopes. Vamos ver agora nos finais que tem bastante drill. Que é a parte legal da música. Ah, o Lopes agora errou. O Benício tá combando. Será que o Benício vai conseguir recuperar a pontuação? Não sei, hein? Não sei o que aconteceu. Viu um pouco disso. Mas eu acho que não. O Lopes foi bem acima. O combo dele foi alto, tá? Combo dual, é. Não sei, vamos ver. 5-9-1-Miss. Digita no site, no chat aí, galera. Exclamação 1-Miss pros dois. Mas o Benício quebrou o combo 5 vezes. A pontuação dele ficou abaixo. E o Lopes empata o racha mais uma vez. 2-2. É 2-2. E chegou o Bolotones. Ei, galera. Olha aqui. Vou dar um recado pra vocês, tá? Pra quem tá chegando agora. Vocês podem comprar músicas. É isso mesmo. Tem duas maneiras de comprar músicas. Vocês pagam 50 bits pra escolher qualquer música do arcade. Qualquer música. Double, single, 50 bits tá valendo. A Pipoca já comprou a Maria D20. E se vocês conseguirem dar um sub aí, ou sub gift pra alguém, só R$7,90, tá baratinho o sub agora, né? Aí vocês vão poder escolher qualquer música da máquina, full, remix, qualquer nível, pode escolher D28, que aí eles vão jogar também, combinado? Então, se apoia, apoia a galera aí, vamos ver eles sofrendo, que é o que a gente gosta. Então bora, bora pra agora, single 20. Cadê a torcida do Benício aí, bolotão? Pô, velho, pior que eu não fiz a torcida do Benício, que triste. 3, 2, 1, vai! Vamos ver. Drill atrás de drill. Termina com drill, né? Essa música é a do Danny. O Danny que gosta dela aí, mas ela. Ela dá pra fazer um Szinho, né? Só o final dela que é difícil. Ó, o Lopes deu uma vaciladinha ali, hein? Agora aí, declarações no chat. Depois eu falo. E o Lopes vacilou de novo. Ô, Lopes! Que isso, cara? Agora ele tá jogando com a bunda. Vulgo, com a bunda. Dá pra ganhar ainda, cara. Não é assim. A última série é que conta. O Benício pode errar ainda. Não dá pra desistir, galera. Mas o Benício tá jogando muito bem. A precisão dele tá maravilhosa. Vamos ver o que vai acontecer até o final da música, que tem um rush bem rápido. Olha lá, o Lopes errou de novo e o Benício pegou bonito aquela drill. E agora vem o rush rápido. Agora que é legal. Vamos ver se ele vai pegar tudo. Olha o Benício bem rápido pegando tudo, finalzinho. Vamos ver se ele vai fazer S. Vai rolar S. Tá lá o S do Benício. O pé rápido desse menino, hein? Puta merda. Que bonito, vamos ver a precisão. Ah, nossa, gente, só um good, cara. O Benício é um ridículo. Ridículo, Benício. Ponto do Benício, ponto do L4P. Desempata o jogo, 3-2 pro Benício. Next stage. A carinha dele, ó, tá feliz, né? É. Vai chegar aos 24 e a gente vai ganhar. Cara, essa câmera dele tá escura, né? Deixa eu ver se eu consigo dar um desenho.
Agora eles vão tirar o HJ. Mais bem a Reflex Stick. Que é as mais simples dos 21. Agora vai sem HJ, 21. Vai até quantos? 22 e 23, é isso? 20. É? É, vai até. Não, 22, é, vai até. Aí depois eles vão jogar uns doublezinhos ali alternados. Aí depois eles voltam e vão indo. O céu é o limite, não tem limite de músicas aqui. Ó, vamos fazer uma coisa, galera. Vamos fazer uma coisa. Pode ir? Pode ir. 21. 3, 2, 1. Vai! Não faz nem ideia como é. Essa What Happened tem vários brackets. Meu Deus, o que tá acontecendo? Olha lá, o Hobbs quase emendou, mas o Benício pegou tudo no começo, foi bonito. Enquanto o Lopes tá rindo, o Benício tá pegando, ó. Vamos lá, Lopes. Dá um jeito aí, cara, recupera. Que essa música aí tem muita chance de dar quebra. Enquanto esse Benício tá mandando muito bem. Até parece que sabe jogar. Até o final da música vão ter levantado um prédio de 5 andares. É isso aí. É isso aí mesmo, Tom. Só na preleiragem aqui. E olha o que eu falei. Olha agora o Lopes recuperando o combo. O Benício quebrou. Meu Deus. Será que o Lopes vai conseguir manter esse combo maior dele até o final? Que assim talvez ele pode reverter o score, hein? E tá chegando pro último rush da música. O Lopes quebrou o combo. O Benício também quebrou. Ah, agora o Lopes deu uma quebra a mais. Eu acho que não vai dar pra ele, não. Mais uma quebra, não. Deu, Benício. Essa aí deu, Benício. Vamos lá. 2605 contra 2706. Um miss do Benício, porra. Mandou muito, Benício. Ó, manda aquela exclamação, um miss. No chat de novo aí. É ponto do Benício. 4-2. Não, o começo eu vi um... Parecia pipoca queimando na panela, velho, pulando. Ô, velho, esqueci de fazer uma exclamação Benício, gente, desculpa. Tinha exclamação Lopes já aqui, porque é a galera que joga na Dance Fit House e eu não incluí o do Benício, desculpa. Mas é isso aí, ó. Por enquanto, então, 6 músicas jogadas... 4-2 pro Benício Lopes, vai ter que correr atrás, hein? Tô fudido. É, tá fudido. E agora é 22? E não é do jeito bom, né? Cadê o meu? Cadê o seu, o quê, ô Regis? Não responde. O comando do Regis? Ô, o Regis tem um comando aí, gente. Como é que é o comando do Regis? Quem lembra? Eu não lembro como é que era o comando do Regis. É exclamação... XD. Exclamação XD aí, ó. Esse é o comandinho do Regis aí que a gente gosta tanto aí, Regis. É nóis. Valeu por estar aí, cara. E a Nina também chegou. E aí, Nina? Vamos lá, então. Um. Pump. O Benício contou, eu terminei, velho. Olha aí a música mais famosa do Big One. Nossa senhora! Eu não lembro mais ela. Essa música é maravilhosa demais. O chart, deliciosamente gostoso. Agora com o nível aumentando mais, o Lopes deu uma vacilada, o Benício tá combando. Thank you.
Vinícius fazendo um combo maravilhoso. Vamos ver agora na Gimmick. Pegou tudo. Não, é só falar, né, velho? Eu não conheço essa porra. Vamos lá, Lopes. Não conhece, mas tem que dar o sangue. É X1. Essa parte é maravilhosa demais. É uma música facinha, né, galera? Só que não, né? Olha o Vinícius mandando muito. A precisão dele tá excelente. Uma quebra só de bobeira. Vamos ver o que ele faz até o final. Ó, o Lopes já não tá virando mais nada. Enquanto isso, o Vinícius tá dando aquele sangue. Vamos ver se ele faz recorde. O Vinícius é muito rápido, é muito ágil, tá pegando tudo. Vamos ver esse final. Só os brackets do final agora. Pegou. Pegou todo o final. Jogou demais o Vinícius. Jogou demais, cara. Muito bom. Vamos ver a precisão, vamos ver o que foi. Se foi miss ou se foi bad. Ah, não. E essa aqui vale, né? Colocar no chat, né? Vale colocar aqui, ó. Um miss, 5 great só. Muito bom, Vinícius. Mais um ponto pro Vinícius. 5-2, agora tá se distanciando um pouco. O Lopes vai ter que correr atrás, hein? O Lopes vai ter que correr atrás. Cara, foi uma vaciladinha do Vinícius ali pra esse miss. Eu achei que tinha sido bad, a precisão excelente, uma música... né? Complicada. 22, né? E agora eles vão pro 23. Olha lá, ó. Cansou, Lopes? Não, mas... não, tá bom ainda, tá bom. Tem energia, são... os guri novo, né? Guri novo, é isso aí mesmo. Vamos lá, vamos ver então. Daqui a pouco eles vão jogar os requests, hein? Double. Depois dessa música aí, vai ser double. Ô, Oda, quantas músicas serão? Pois é, isso é com eles. Ó, não tem limite de músicas. Não tem limite. É hoje que eu não volto pra casa. Eles podem jogar até as 10. Mas eu acho que não vão tentar jogar até as 10. É muita coisa, né? Vou tentar atrasar o máximo que dá. Mas vamos ver agora o 23. Podia cair uma música legalzinha aí, né? Nossa, se cair demente, a gente vai ver um racha de altíssimo nível. E olha, Lopes, é a sua chance de... minha chance do quê? De dar uma revanche do Galchones 2019. Você jogou ela contra o Toki e tomou um pau. Essa é difícil, essa é complicadinha. Olha o Lopes em recuperação agora. Tá subindo o combo. Quebrou o combo. Agora o Vinícius conseguiu segurar essas partes que são difíceis, né? Muito pulo. Ih, o Lopes agora largou. Fuzarcou. O famoso Fuzarcou. E o Vinícius segue combando. Tá com um combo maravilhoso. Vamos ver agora nesse rush o que ele vai fazer. Muito bem, Vinícius. Tá combando tudo. Será que é... eita! Mas foi bem. Só no finalzinho. O Vinícius tá mandando muito. O Lopes não tá muito atrás, hein? Se o Lopes correr atrás ali agora pra fazer combo, ele vai conseguir alguma pontuação mais próxima do Vinícius. Mas o Vinícius não erra. O Vinícius não erra, velho. Olha isso. O Vinícius vai se encaminhando para mais uma vitória. Mas o Lopes pode correr atrás ainda, que tem música para rodar. Freedom. Olha o combo que o Vinícius fez nesse final. Que isso. Ah, é um animal mesmo. É um animal o Vinícius. É um animalzinho. Cara, olha o que o Vinícius fez, cara! Um miss só! Cadê a Leila? Leila, me empresta a sua voz pra eu gritar aqui.
Caramba! Foi muito bem o Vinícius. Mandou muito no último single dessa leva aí. Então, eles jogaram 8 singles, 6-2 pro Benício. Caramba, mano. Olha, por essa eu não esperava. Essa aí, eu fiquei de cara, velho. Eu fiquei de cara, um mi só, velho. Porra, Benício. Foi recorde? Foi recorde, ó. Mandando um recorde ao vivo aí, ó. Caramba, vamos ver então que agora, né, velho? Agora eles vão jogar alguns doubles. Faz alternado, né? Tipo, joga. Um começa jogando e joga. Aí o outro joga, aí o que jogou depois joga a próxima, né? Joga duas seguidas. 2-2. Ó, então vamos começar os doubles pelo Benício, então. Ele tá quente. Aí o Benício joga, vai cair o random ali, né? Aí o Lopes joga a mesma. Aí o Lopes joga a próxima no random. Aí o Benício joga e vai indo. É revezando? Não, acho que como assim? Eu vou. Um aí joga, depois eu vou de novo. Mas você não sabe pegar sempre a primeira no susto. Ah, então tá. Próximo X1 apoia o Bagiru e Tom. Que isso, tá maluco, cara? Não jogo X1 mais não. Tô velho. Ó. Ó, quando chegar no D20, você já sabe, né? Que é a Maria. É como é? Tá escolhida? Pipoca comprou. Ah, é, galera. Mais uma vez aí, né? Quem quiser comprar músicas. 17. Vai começar no Double 17. Aí vai colocar o HJ, né? Até 21 é de HJ. Aí vai... Até 20, aliás. Glória Maria D20. Tem que ter esse remix, né, galera? Vou comprar aquela Conflict D24. Ah, galera, ó, pra comprar, não é nesses pontos normais, tá? Pra comprar música pra esse racha, eu tô fazendo o seguinte, a gente tá pedindo 50 bits pra poder escolher qualquer música do arcade. Single, double, qualquer coisa, 50 bits. Agora, se vocês derem sub ou sub gift, que é R$7,90, tá baratinho, aí vocês podem escolher até remix ou full. Beleza? A gente já tem duas músicas compradas. A Pipoca comprou, deu 50 bits e comprou a Maria D20. E o Oda deu aquele subzinho maroto e comprou a WEX24, que eles vão jogar daqui a pouco. Então vamos lá. Benício vai começar aí com o Double 17. Vamos ver o que cai. Pois é, alguém podia pegar a Demente. A Conflict Double 24 eu ia achar muito legal também. Vamos ver esse povo aí se matando. Ice of Death, uma música fácil. Essa é tranquila. Nem vi. Será que o Benício colocou a HJ? Não vi. Vamos ver se eu consigo fazer um comandinho de predict. Prediction, acho que é isso. We'll be right back.
hora. Então, Feliz fez um S com um badzinho. 3, 4, 8, 1, 9. Oi. Agora vai o Lopes. A mesma, né? A mesma música. Nossa, vou ter que ir lá catar. É, ela é XX, né? Eu vou dizer. Tô tentando fazer um negócio de votação aqui, galera. Vou fazer um teste. Vou fazer um testezinho aqui de 5 minutos. Pera aí rapidinho. Só um pouquinho, só um pouquinho. Vamos lá. Você lembra o score? Não faço ideia. Gabriel, tem que pegar na live o score. Eu fiz aqui, eu anotei aqui o score. Olha só. O que que aconteceu? O que aconteceu ali? Ué, o que? Ó. Tem aí uma aposta aí, galera, rolando. Quem é que vai vencer a Maria D20? Meu Deus. Quem vence na Maria D20? Vocês podem apostar seus pontos aí pra ver quem vai ganhar, né? Então agora vamos acompanhar o Lopes na Ice of Death Double 17. Ele tem que fazer mais que 3, alguma coisa aqui, deixa eu ver aqui. 3, 4, 8, 1, 9. Bora lá, Lopes. 3, 2, 1. Foi! Peraí, teve sub aqui, eu não vi? Teve sub da mana! 1949 D21! Essa vai ser de doer mesmo! D28, tá aqui! Chegou com dois pés na porta já, mana. Faça suas apostas, galera, que vocês vão ganhar pontos, hein? Sua votação não funcionou. Aqui parece que você voltou sim, ó. Regis. Olha o Kinchi, salve! O Lopes vai fazer um dever de casa dele. O Benício fez um bad. Vamos ver se o Lopes consegue não quebrar o combo pra ganhar uma musiquinha que ele tá atrás da cara. Ele precisa de ganhar, né, gente? Beleza, Kinch. Demorou. Tá indo bem o Lopes, encaminhando pro final. Último gimmick. Tá lá então. Essa aí é a vitória do Lopes. Olha o Lopes recuperando pontos. Já vamos botar aqui 3 pontinhos pro Lopes. Porque ele fez triple S. Olha aí, que bonito. Bueno de HJ, bonitinho. Foi muito bem, pressão muito boa. Agora então vamos para segundo double, que é um double 18. Depois é o double 19 e depois o double 20 vai ser a Maria. Double 20 vai ser a Maria. O gigante acordou. Aí, ó. Cadê a torcida do DFT aí? Cadê a torcida do L4P? E a pipoca tá aí. O que você tá fazendo aí, pipoca? Ai, ai, ai. Pega lá. Vamos então, double 18 agora. Ó, o Lopes foi ver vídeo da Maria. Eu não conheço. Vocês conhecem. Vamos lá, Benício, então. 3, 2, 1. Dale. Olha quem tá aí. A doida.
É a doida, né, Regis? Coa. Pô, essa música é 18, mas ela é chatinha, hein, gente? A Oda apostou no Lopes, ó. Ó, tem uma galera que não apostou ainda. Vai acabar. Vai acabar o tempo de aposta, gente. Vamos apostar ponto aí, galera. Olha aí, salve Jackson. Bora, Benício. Ó, a torcida do Benício aí chegando. Olha que domina o cobertor. Olha, o Benício caiu na gimmick. O Benício caiu na gimmick. Essa gimmick é chatinha, né, cara? Cara, isso se fosse pra XX seria um double 19, cara. Não? O Loki acha que não. Eu acho que pra double 18 ela não serve. Eita, o final foi bonito. Vamos ver o score do Benício. Vamos anotar aqui. Vamos ver o que, que o Benício fez. 2 misses, 3, 5, 4, 1, 7. O Lopes tá falando que com certeza vai cair na gimmick. Vamos ver. Vamos ver que agora o Lopes tem que fazer mais pontos aí. O Lopes tá precisando de pontuação. Tá 6-3. Esse 18 é mais difícil que todos os atuais, é. Pois é. Ó, oh, o Monkey Fingers colocou Rage of Fire Single 18. Cara, desculpa, mas a gente por enquanto não estamos aceitando pedidos por Dance Fit Points, porque agora é X1. Pra pedir música, a gente tá pedindo 50 bits pra pedir qualquer música do arcade, tá? Ou sub pra pedir música full ou remix, qualquer nível. Já temos 3 músicas compradas aqui. Maria D20, que a Pipoca comprou. A UX Double 24, que o Oda comprou. E a 1949 Double 28, que a Amana, uma pessoa bem legal, né? Que adora ver eles jogarem, comprou aí também. Então tá, gente. A Amana tava sumida mesmo, né, Amana? O que aconteceu que você sumiu aí, né? Mas vamos lá, gente. Depois eu te devolvo os pontos aí, beleza? É, não avisei, foi mal. Mas vamos lá então, vamos ver a performance do Lopes agora. Ele tem que fazer mais pontos que o Benício. Bora lá, Lopes, 3, 2, 1, pump. 3, 5. Tem que fazer esse. Tá frio aqui, Jackson. Tá 11 graus. Mas tá com uma sensação térmica mais baixa. Os ventos estão fazendo a gente sentir mais frio. Igual. Vamos ver agora, que vai depender do que o Lopes vai fazer até o fim da música. Meu Deus, tá empatado. Empatado, Racha, por enquanto. Oh, essa disputa ficou interessante, hein? O finalzinho. Ah,
aí o Lopes quebrou no finalzinho mais uma vez. Nossa, não sei se deu. Não sei se deu, hein? Ó, oh, deu Lopes. 3-7, 4-7. Beleza, quebrou mais vezes, então. É ponto do Lopes, olha lá. Olha o Benício. O Benício deixou escapar essa aí. Então, o Lopes tá lá. 4 pontos. E dá-lhe. Dá-lhe, Lopes. 6-4. E tá quase chegando a Maria, hein? Agora a gente tem um double 19. E depois é a Maria de 20. Música escolhida pela Pipoca. E o Maurício? O Maurício chegou, acordou agora, Maurício. Vai empatar e vou decidir na 1949. Vamos ver então a Double 19. Tem... Ah, Double 19 é muito legal. Bateu frio. Friozinho. Ó, o Benício vai tirar agora. Agora ficou sério, ó. Ó, Benício, agora ficou sério. Vamos ver então, double 19. 3, 2, 1. Não lembro como é que é esse chart, não. Não lembro, gente. Não lembro. Então é bom. Se é igual 5, é bom pra caramba. Olha o zero, beleza, zero? Você gosta desse chart? Mantendo uma boa precisão. Uma música que vai te levando mais suave, né? Não tem tantas passadas longas. Ah, não sei essa agora, né? E essa seta fake última ali leva. Todo mundo pisa naquela última, né? Mesma coisa do single. Tá, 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 tá. Bom! Pegou bem os pulos. Segue com uma precisão excelente. E essa música, ela entra pro final com um rush mais longo. Uma música bem boa, né? Olha aí, a namorada do Oda já quer essa música no casório. O pior que é legal, né, cara? Olha o combo do Benício, tá se encaminhando muito bem pro fim da música. Pegando o Ralph bem, agora o último rush. Tá combando tudo o Benício. Essas partes de lado são um pouco chatinhas de pegar, mas tá pegando tudo, a precisão dele tá muito boa. Ele vai se encaminhar pro S. Últimos longs, vai ser S. Não falta nada. Tá lá, Benício. Garante um S muito bom. Muito bom. Vamos ver a precisão dele, eu acho que foi SDG, né? Vamos ver quantos greats. Só 4 greats. Um SDG maravilhoso. Melou pro Lopes, hein? O Lopes vai ter que jogar muito bem, concentrado. Vamos ver. Vamos ver o que o Lopes vai arrumar. Essa aí eu nem anotei o score. Eu sei, se você não quiser declarar essa, não precisa. Se você fizer 4 greats e um good, não dá mais. Olha, o Regis tá gritando. É, Regis, foi legal, né? Bora! É isso aí. A mana. Os comentários não, velho. Tava com saudade mais da mana, velho. Vai chegar na igreja metendo um passinho. Olha aí o Denis, viu? Aí, Denis, chegou o Denis. Tá de HJ, Denis, aí, ó. Viu só? Tava faltando só você chegar aqui, Denis. Ó, vamos lá então, Lopes. Sua vez. Vamos ver se vai garantir ponto.
3, 2, 1. Ai! Não acreditei. Vai estar com a HJ, só que até 20. Acima de 20 eles vão tirar o HJ deles. Isso foi o cara do seu time que falou pra tirar o HJ, hein? Ô, velho, eu tenho certeza que o Denis vai querer escolher uma música, né? Não sei se o Denis tá com sub aqui, mas sub tem direito a escolher qualquer música full. Remix, arcade, qualquer coisa. Foi o Benício que mandou tirar. Ah, o Lopes já era. Vai agora só cumprir tabela na música aí, porque já errou e não tem como mais ele ganhar. Bem no início da música. É muito difícil jogar na pressão. Agora é só pra não esfriar, né, Lopes? Se mantenha quente aí, porque o Benício vai ter que jogar a Maria D20. A próxima é a Maria D20. Então vocês vão ver aí o Lopes cumprindo tabela mesmo. Porque, né? Já não tinha como mais ganhar por conta do erro. Olha esses triplos, ele tá combando ainda, não sei como. Nossa! Excelente performance do Lopes. Foi recorde pra ele. Aham, foi. E com isso o Benício chega a 7 pontos. 7 pontinhos pro Benício, então aí 11 músicas jogadas até o momento. Ó, pra vocês que chegaram agora, vou recapitular uma coisinha aqui enquanto o Benício coloca na Maria D20 lá. Galera, seguinte, vocês podem comprar músicas pra eles jogarem aqui. É 50 bits, vale escolher qualquer música no arcade. Que essa música que eles vão jogar agora foi uma música comprada pela Pipoca Maria D20. Então, 50 bits, vocês podem escolher qualquer música, single, double, qualquer nível. Ou, se vocês quiserem escolher full ou remix, aí vocês podem dar um sub no canal aí, sub ou né, um sub gift, R$7,90, pra apoiar a gente aí. Aí vocês podem escolher qualquer coisa. O Oda fez isso, escolheu ReX. E a Amana escolheu 1949, Double 28. A ReX é a Double 24. Só tem Double até agora escolhido aqui. Né? Que eles querem ver sangue mesmo. Né? É, eu também, eu quero muito ver o que eles vão fazer. Sub pode escolher arcade. Pode sim, Regis. Pode escolher qualquer coisa. O sub é que pode tudo. Quem der sub pode tudo. A Amana quer acabar com o Gabriel. Então vamos lá. Benício, bora lá então. Maria, D20. Benício, go, go. 3, 2, 1. Vai. Ah, a Amana escolheu leve. Pô. Ah, leve? Você que me Daqui a pouco ela começa a ficar sinistra. Ah, por enquanto tá de boa. Olha o Cube, o que o Benício tá fazendo aí? E quebrou o combo. Olha o Benício dando chance pro Lopes sonhar. O Benício tá dando chance pro Lopes sonhar. Vamos lá, Benício. Dá-lhe sangue que é a Maria D20.
a música mais escolhida nas lives, que a galera tanto quer que joguem, né? Pra ver todo mundo se ferrar mesmo. Que coisa difícil. Nossa senhora! Música mais difícil da máxima, Kyuubi 2021. Olha aí, então, Benício finalizando a música que valeu 50 bits da pipoca. Muito bom. Foi os 50 bits mais melhores investidos da pipoca aí, né? Vamos ver a pontuação. 5 bits, ó. 2, 9. Ó, o Benício não quer. O Benício não, o Lopes não quer. 2, 9, 2, 8, 0, 0, 0. Anotei o score aqui, então. Não tem opção de desistência, Lopes. Você vai ter que ganhar dele agora. Vamos lá, dá o sangue. Next stage. Comba as partes fáceis aí. Ó, toda ela parece fácil pra ti, né? Vai lá também, vai se torcer. Quanto eu tenho que pagar pra pipoca jogar 1949 Double 28 também? Ó. A mano, tem que ser jogar 1949 Double 28, pipoca. Vamos lá então, Lopes Maria D20, 3, 2, 1, pump! Ah. Vamos ver se o Lopes vai conseguir fazer mais pontos que o Benício. Fazendo aquele combo delay antes de começar a ficar bem difícil. É por agora que ela começa, vamos ver. Olha, o Lopes fez um pouquinho mais de combo que o Benício, ele tá na frente na pontuação. Vamos ver se ele vai conseguir manter alguns combos a mais que o Benício. Mas a música é muito difícil. É o Double 20 mais difícil da máquina. Tá muito bem o Lopes. Olha o combo do Lopes tá fazendo, galera. Nossa, ele quer fazer pontos. Ele não quer ficar atrás do Benício. Vamos lá que tá acabando a música, Lopes. Eu acho que vai dar Lopes. Vamos ver se ele vai conseguir fazer mais combo. Olha o final. Olha o final, gente. Eu acho que o Lopes fez mais do que 2928000. Vamos ver, eu acho que ele passou dos 3K. 2981. O Vinícius fez 292. E o Lopes 298. Deu Lopes. Olha, o Lopes tá vivo, galera. Não mais. Mas chega em 5 pontos. Então nisso chega, o Racha chega a 7-5. Olha aí, o Fael chegou também. Olha aí, Tim Lopes. Vamos, Lopes. Chupa Benício, Fael. Vem, amigo. Minha amigo, Faelzito. Essa música aí destrói qualquer um, não é? Não é? Aí agora, gente. Agora eles vão pro Double 21. Mas o Double 21, eles vão tirar o HJ aí, Denis, ó. Foi culpa do Benício. O Benício falou, não, vamos jogar sem HJ. Foi ele, ó. Cadê o time do HJ aí? Então, galera, o resultado, então, de quem ganhou aí os pontos. Como é que eu faço isso? Como é que eu dou os pontos de quem ganhou o Predict? Porque quem apostou no Lopes ganhou. Quem apostou no Lopes foi o vencedor. Olha lá, 88% apostou no Benício, só 12% no Lopes. Olha lá. Não, olha, eu vou te falar uma coisa. Só o Oda apostou no Lopes, então ele ganhou sozinho todos o pote de pontos. Parabéns, Oda.
Daqui a pouco a gente faz outro predict aí. Então bora pro Double 21, galera. 3, 2, 1, aí. Ah, essa não é o da liga. Esse é o Another. Esse é pior, cara. Eu acho pior. Olha, cheio de gimmicks, cheio de coisinha pra fazer. E essa é triste, meu. Essa é triste. Bom, o Loki tá dando uma estudadinha ali, né? Parece que... Nossa, legal isso aí. Muito bom ver o gameplay do Benício, que tá pegando tudo de frente. Olha lá! Agora ele fez uma... algo ninja ali. Olha lá! Caramba, no cheat o Benício combou ali, bonito. Parte complicada, né? Aqueles longs com seta no meio. Muito bom, Benício. Tá mandando muito, Benício. Mandando muito, o Benício tá pegando todo o final, tudo de lado. Tá muito bonito, Benício. Vamos ver se ele vai pro combo até o fim. Vai dar até o fim o combo. Tá lá o Benício, um monstro. Não, acho que ele deu miss nos long ali. Vamos ver o que ele fez. Vamos anotar o score. Foi um score muito alto. O Benício jogou muito. Que isso? 2 misses, cara. 4, 5, 9, 1, 4. 4, 5, 9. Ó, agora o Lopes tem um trabalho muito difícil pra fazer. Agora eu não sei, hein? Next stage. E agora eu vou criar um outro predict aqui enquanto o Lopes vai colocando. Vamos ver quem vai ganhar na UX. Vamos lá então, Lopes. 3, 2, 1, vai! Ó, o Oda ganhou 1.3k de pontos, hein, galera? Caralho! Ganhou ponto pra caramba. Aí galera, mais votação aí. Mais votação, galera. Quem vai ganhar na EX, votem aí. Votem não, né? Apostem seus pontos. Olha o Lopes aí, ele tá caindo nas gimmicks. Olha o Lopes. Não é fácil não, velho. Não é fácil. Vamos ver agora. Ih, não deu muito certo. Ó! Oh! Olha, ele arrumou um jeito de pegar os longs ali. Se ele tivesse feito isso um pouquinho antes, já ia pegar bem também, né? O Lopes tá se virando bem também de frente, o Lopes. Olha, pegando muito bem. Mas não foi o suficiente. Não foi o suficiente porque o Benício mandou demais nessa música. Ele destruiu a música. O Benício fez 4-5. E o Lopes, vamos ver quanto que ele fez. O Lopes fez 3-7. O Benício foi bem superior. Garante
Mais um ponto, Vinícius. Chegando a 8 pontos. 8 pontos. Esse menino de jaqueta aqui, esse menino de jaqueta preta parece o Ribeye Permovi. Todo mundo, cara, todo mundo aí, ó. Temos um jogador aí. Hidratação, ó, o Fael mandou hidratação aí, vamos se hidratar. Bebam água, galera, no chat aí, ó. Cadê? O chat. Bora beber água todo mundo, vamos se hidratar. Ó, o Lopes já tomou água pra caralho. Eu vou me hidratar com outra coisa aqui. Vou até mostrar aqui pra vocês de que eu vou me hidratar. Ó. Chimarrão! Chimarrão! Nossa, bora tomar um chimarrãozinho. Ó, a fumacinha do chimarrão. Tá frio aqui. É bom que o Kevin foi saber na minha cara. Valendo aí? Bora lá, Benício, então, agora. Dá um chimas, né? Rafael. Ó, double 22. Bora pro Benício. 3, 2, vai. 22. Como é que é isso? Bora gastar ponto aí, galera. Gastem pontos. Pra poder ganhar mais, o Vinícius quebrou o combo numa parte ali que não deveria ter quebrado, hein, Vinícius? Vamos lá. Eu não conheci esse chat. Sinceramente, não lembro desse chat. É Another Nightmare, diz o Regis. Valeu, Regis. Muito bom agora o combo do Vinícius. Segurou muito bem. Um chat bem legal, hein? Nossa, esse Ralph super rápido. O Vinícius combou os dois. Tá mandando muito o Vinícius. Nossa, é um monstro! Olha lá! Consertou no meio, quase que ele errou, me pegou! Que loucura! Vamos ver o que ele vai fazer no final! Meu Deus! Caramba! Olha o que, que o Benício fez! Olha o que, que o Benício fez! Que monstro! Eu não conhecia esse chat, fiquei aqui olhando igual um doido! Vamos ver o que, que ele fez, vamos anotar o score! S! Simplesmente isso, ele fez S. Animal! 8 greats, ó. Animal, cara. Animal. Gostei desse chat, o Benício. Porra, não tem o que falar, cara. Não tem o que falar. Ibrahimovic. Não sei falar o nome, não. Ibrahimovic. Tá aí. O Ibra. Pronto, vou falar só Ibra. Pronto. Ô, Ibra! Não sabia que você jogava pump bem assim, não, cara. Que isso, velho. O Lopes agora... Vamos ver a carinha do Lopes. A carinha do Lopes ali, ó. Ai, ai. 66194. Bora. Vamos lá, Lopes. 3, 2, 1. Ali. Ele botou no random. Pô, essa música ia ser legal de ver também. Força, Lopes, ainda tem 1949 pra virar o jogo, eu dizer. É, o que, cara? A gente tá em 22. Não, cara. É a Wii X Double 24 que tinha ganho 24. E 28. Quem escolheu isso? A Amanda.
A Mana escolheu 1949D28. Eu quero ver quem é que não vai estourar. Olha aí. Tão nervoso que meteu no Rano sem querer. Tipo isso, velho. Tipo isso. Ó, a Pipoca tá ganhando a disputa aqui de beats. Bora pra Quimera. Double 22, Lopes. Vai, nunca vai. Jogou. Go, go. Minha alma indo embora. Olha, chegou Marcel. Boa, Lopes! Pegou muito bem! Tá muito bem, o Lopes tá pegando muito bem. Acho que... first try? Bora, bora, Lopes. Concentra, concentra pra você jogar bem. Vamos lá, fazer uma boa performance. Muito difícil ganhar do Benício, né? Um S. Mas vai pelo PES, vai pelo PES. Tan, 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 tan. Pouco. Faltou uma última seta pra pegar a sequência toda. Vamos lá, tem mais Ralph Lopes. O Marcel acabou de dar sub e não apareceu. Como assim, cara? O que tá acontecendo com os nossos... Mandou o Lopes, então, aí foi muito bem. Uma música bem difícil. Benício, que é um animal, né, cara? Vamos ver a pontuação dele ali. 5-4. 5-4. O Benício mandou 6-6. É ponto do L4B. É ponto do Benício. 9. 9-5. Ainda dá pro Lopes correr atrás. Next. Pode escolher a música, Marcel. Se você deu o sub aqui, eu vou acreditar em você, né, cara? Level 20, não sei por que ele sumiu, cara. Não apareceu aqui também. Pode ser short, pode ser short, pode ser qualquer coisa. Cancanda 23. A música escolhida pelo... Só double, né, cara? Vou colocar aqui. Ó, eles já vão jogar agora, porque eles estão no canal do D23 já. Foi a tempo, então. 3, 2, 1. Vai, ó, o Benício tá animado, cara. O que que ela tem? Ah, as drills passadas. É short? É a short? Não, mas nessa aí não, nessa não. Para. É a shortcut. O Marcel escolheu shortcut. Panacão, diz o Maurício aqui. Pô, Marcel, quer ferrar você? Cara, o Marcel escolhendo música é pra ferrar. Ele tem amizade pra ele. Game over! Ah, você tem? Beleza. Cara, o D23 eu acho que ele tem as drills passadas, se não me engano. Depois o Rex.
Ah, vai ser legal. É bom que já estica as pernas pra jogar o EX, né? Olha o Lopes no chat lá. Marcelo, desfiz minha amizade contigo. O próprio time contra mim. Ele tá rindo aqui, ó. Aqui, ó, a cara dele aqui, ó. Olha lá, ó. Tá rindo, ele tá rindo lá no chat, lá, ó. Ei, chat. Olha o recorde do... Eu passei também. Cagada, né? É essa que tem, né? Espaçamento do Drill. É. Cara, velho, eu dei peça muito na cagada. Foi o Marcel que escolheu pra mim também. Olha lá. Vamos ver o que, que vai acontecer. Abre essas pernas aí, Benício. Abre essas pernas. Bora lá então. 3, 2, 1. Vai! Já começa pulando pra puta que pariu. Ah, não. Não, o começo dela é de boa. É boa demais. Ó, o Benício tá dando uns mis ali que poderia ter evitado, mas vamos ver agora que tem drill. Drill! Drill, galera, vamos ver lá! Dale! Dale, Benício, vamos lá! Drill, Benício, segura a barra, vai dar pés, Benício, segura! Não deu pés. Eita lá! Tá lá então, música escolhida pelo Marcel aí. Vamos ver o que o Marcel fez. O que, que o Benício fez? Tô doido. 3971. Agora o Lopes. É, o Lopes ele abriu um sorriso ali, ó. Um sorriso de derrota. Na cara, essa música é boa, velho. Vocês deram sorte que não foi a 25. Ah, é, 25 ia ser só F. F é da F. Vamos lá então pro Lopes. Eu quero ver quem é que vai comprar mais música. Eu tô gostando das escolhas, cara. É melhor que random. É melhor que random. Tô na boa. Claro, né? Teu bolso agradece. Putz. Olha a pipoca. Até eu ia ficar feliz de jogar The 28. Eu não tô jogando, eu tô de boa, só narrando aqui. Melhor ainda. Então vamos lá, Lopes. 3, 2, 1, vai. Vai, Lopes. Que desgraça. Bora. Aqui na minha máquina tem um SSS do Murilo. Nunca vou tirar. SSS ele fez? Murilo fez de primeira. Joga bizarro, cara. Olha, já faz mais combo Lopes. Já combou melhor que o Benício. Vamos lá. Bora, Lopes. Bora, Lopes. Tá pegando bonito. Vai dar pés, Lopes. Segura. Segurou. Ele tá com pés. Vamos ver se ele vai até o final com pés, hein? Muito bom. Ah, tá lá. Olha o pezinho dele. Lá no final da seta. Meu Deus, agora foi ponto do Lopes. 11 miss, 1.8. Ponto do Lopes. É ponto do Lopes, 6. Quanta choradeira pra isso, a Camis aí, ó. É, Camis. É difícil ficar fazendo brilho nisso aí. A minha perna começa a doer. Agora é o momento. O momento. Se o Benício chorou por isso, vai chorar mais. Porque agora tem WeX. WeX DocVar Double 24. Essa aí dói mais. Ó, mas eu... essa música aí tem combate. Não dá pra relaxar, tem que fazer um combaço. Porque o final aí só os mestres conseguem pegar.
vamos ver. Eu tô atento nisso aí. Ó, o Benício tem um A. Não deu peça, tem um A. Vamos ver o score que ele tem de recorde, ó. Eu tenho S com 10. O Benício tem 8. 3, 2, 1. Dali, Benício! Jogando a música do Oda agora aí. Vamos ver. Essa parte aí, interessante, né? Tem uns combinhos, não dá pra vacilar, né? Tem essas paradinhas. O Benício não pegou a primeira gimmick. Não, Benício, não dá pra errar ali, Benício. Vamos lá. De novo. Outra paradinha. Pronto, pegou as paradinhas. São duas quebras de combo aí nas primeiras gimmicks. E agora vem um Ralph chato pra caramba. Esse Ralph é muito chato, nojento. Tem uma galera que faz de frente. O Benício tá virando. Tá indo muito bem. E daqui a pouco ele tem que se aquecer porque vai vir drill. Vai vir muita metralhada. Pedalada. E vai começar agora as metralhadas. Vamos lá. Com gimmick ainda, né? Muito consciente o Benício. Sabe fazer direitinho. Pegou tudo. Pegou toda a drill com gimmick. E agora começa realmente drill difícil. Segurou todo o long. Muito bom, Benício. Quebrou o combo, mas tá muito bom. Ele fez um combo excelente. Vai dar uma pontuação bem boa aquele combo, hein. E agora vai se caminhando pro final com drill. Vai ter espacato. Vamos ver o que ele vai conseguir fazer. Tá pegando muito bem essas drill. Pegou o espacato. Pegou o primeiro espacato no vermelho. Agora vai vir no azul. Agora. Pegou no azul também. E não acabou. Agora sim. Olha, ele tá pegando tudo. Olha o Benício. Tá mandando muito bem. Tá conseguindo pegar, vai dar pés. Ele vai dar pés. Não sei. Eu acho que deu pés. Eu não sei. Ele parou. Só parou. Doido. Não. Por muito pouco. Ah, ele parou ali. 90714. O Benício foi muito bem. Aumentou o score dele. 9. 9. Vamos ver o que o Lopes vai arrumar. Next stage. Vamos ver, Lopes. Que dor, velho. Podia ter caído até essa coisa aí, 25. Comentado que o Murilo já pegou SS nela. Cara, não sei. Eu já vi ele fazendo absurdos. Tipo, ele já fez um great nela. Mas não sei se fez good junto. Animal. Animal, né? Cube também, né? O Cube é um animal nela. O Cube é muito bom. Vamos lá. Lá que agora tem o Lopes. O Lopes tem que fazer mais de 9 milhões. Pra encostar no Benício ali, ó. Tá 9 a 6. E essa música aí valeu, né? As apostas. Valeu a aposta. Vamos ver quem é que vai ganhar ponto pra caramba aí. Você apostou no chat ali? Ó, o Benício apostou também. E o Benício apostou no Lopes.
virar. Deixa eu dar uma atualizada aqui. Tá é off-sync as telas aí, gente? Vou dar um refresh aqui de qualquer maneira. Só um minutinho, off-sync. Então, refresh aqui. Vamos lá. As dores de fazer o espacato. Olha aí o Luquinhas. Muito obrigado pelo apoio, Luquinhas. E você vai escolher algo bizarro que eu imagino. Eu acho que ele vai acabar com vocês. Vai lá, Lopes. 3, 2, 1. Dale. Vamos ver. Daqui a pouco eu falo o que o Luquinhas vai escolher pra eles jogarem, hein? Ó, o Lopes deu uma vacilada ali, mas não é nada, tem muita música. Mais uma vacilada, ó, agora tem que prestar atenção. Prestar atenção, Lopes, vamos lá que tem uma galera que não apostou em você. Vamos ver. Vamos lá, não desanima, Lopes. Vamos lá, dá o sangue que a gente quer ver score bom. Tá dando umas cheatadas o Lopes ali. Falta experiência. Lopes nunca jogou UX. Vamos ver. Olha lá, o Lopes fazendo de frente. O Ralphzinho de frente. Ele vai ter que se recuperar nas drill. Vai ter que ser nas drill. Agora. Realmente, um pouco de dificuldade. As gimmicks. Mas tá se dando bem, tá se virando muito bem. Parte chata de pegar. Agora vai ver as drill, Lopes tá com sangue, ele tá com vontade. Vamos ver o que ele vai fazer nas drill. Vamos ver, Lopes. Vai encarnar nas drill? Pegando bem, pegou bem as drill. Vamos ver. Agora segura o long que vem mais. Vamos lá, Lopes. Olha só, ele tá pulando e pegando. Se virou bem, mas o finalzinho, Lopes. Acabou. Mas essa aí, essa deu Benício, porque o Lopes fez 7-3. Faltou conhecimento, faltou estudo. Tinha que ter jogado essa música mais vezes, né? Quer dizer, pelo menos uma vez, né? Não jogou nenhuma. Então, deixa eu dar o resultado aqui do Prediction, porque dessa vez votaram mais no Lopes. Mas não. Quer dizer, não, votaram mais no Benício. Eu votei no Lopes. Ah, tá, verdade. O Benício votou no Lopes e perdeu, e vai perder coisa aqui. Eita, deu Benício. Vamos ver as pontuações aí que vocês vão ganhar dinheiros. E deixa eu botar o ponto do Benício aqui, antes que eu esqueça. Chega em 10 pontos, Benício. 16 músicas jogadas. 10 pontos pro Benício. E a escolha. A escolha do Luquinhas. Foi isso? É a glória. Double 24. Então. Glória Double 24, galera. Já podem jogar direto. 3.
3, 2, 1, dale! Aí vai single. Depois dessa aí vai single. Se ninguém comprar nenhum double aí, a gente vai pro single. A não ser que a galera comece a comprar double aí, vocês estão ferrados. Essa música tem um rush muito rápido. Fazer um predict dessa música também? Na verdade eu vou fazer da outra, vou fazer da 1949. Ah, beleza então. Essa música é maravilhosa demais, gente. Que áudio gostoso. Essa parte é sinistra. Cara, esse final é muito difícil. O Vinícius deu sangue em tudo, ele pisou pra caramba. E vamos ver o score dele, vamos anotar aqui. Aumentou o score, olha lá! 68048! Aumentou 1.400.000! Ah! Ele aumentou o caixa do Lopes! Ó! Agora o Lopes tem um ar na glória. Esse chart aí é osso, hein? Ah, mano, vai continuar no single 17 dessa música, que já é legal, né? Ó, galera, tá rolando votação, então. Quer dizer, tá rolando apostas. Quem vence na 1949 Double 28? Usem seus pontos aí, votem bastante. Usem, usa bastante ponto aí. Vocês ganharam um monte. Depois dessa vem ela? É. Não, aí vocês. Não, deixa por último. Tá. Vocês vão voltar pro singles se ninguém escolher mais double. Mais uma rodada, né? De singles e doubles. Isso, mais uma rodada de singles. Só contar aí que eu já tô morto. Bora lá então, Lopes. Pode ir. 3, 2, 1. Dá-lhe glória! Começa fácil, vai pegar no começo. Oi! Oi! Vamos, Lopes, vamos dar o sangue. Tá, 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 tá. Bora, Lopes, bora, Lopes, vamos lá. Olha o Takeo. Beleza, Takeo. Na glória. O Lopes tem que se recuperar agora, hein? É agora de recuperar, Lopes. Boa. Olha, o Lopes tá indo muito bem nessa parte. Nossa, ele mandou muito bem. Talvez ele consiga reverter um pouco no score, hein? Vamos ver como é que vai ser esse final.
Tá mandando muito bem o Lopes. Ativou o fogo, o Lopes ativou. Agora vai, hein? Dari Lopes. É muito rápido esse pão, é muito rápido. 245 BPM num rush a 16 é muito pesado, cara. É muito pesado. Vamos ver se ele conseguiu bater o score do Benício, que é 68. 5-9. 5-9. Tirou A, não tinha tirado ainda? Ó, recorde do Lopes, tirou A, mas não deu na pontuação. Porque o Benício destruiu ali. 11 pontos pro Benício, agora eles vão voltar pro single. Volta pro single, respira, bebe uma água, hidratação. E tá rolando aposta aí pra ver quem vence na 1949 Double 28. Podem apostar seus pontos. Quem será que vai ficar com um bote aí? Apostem aí. 1949 vai ser depois, vai ser a última música. Eles já jogaram então 17 músicas. 17 músicas jogadas até o momento. Nenhum empate. O que vocês vão fazer agora? Vai ser single ou o quê? Mesmo jeito? 17 a 24? Tá. Ó. Eles vão jogar single 17 a 24. Então 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Vamos jogar 8 músicas single agora, então. Meu Deus! Mais 8 músicas, vamos fechar. Nossa, eu tô perdendo 25 músicas. Mais essas 8 músicas de single. Vamos fazer uma coisa. Eu apoio fechar 30 músicas. Fecha 30 músicas, então. Vocês vão jogar 8 singles. Aí você joga mais 5 doubles. Apoiado, ó. A galera tá querendo ver tudo. Vamos escolher música. É, então, ó. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos escolher música. Agora eles vão colocar HJ pra poder ir até o 20, porque, né? 30 músicas é suave, vai logo 60. Eu também apoio. Só que eu vou dormir. Vou deixar eles aqui jogando sozinho. Quem é que vai comprar a música aí? Ouvi dizer que vão escolher uma Loki aí, ó. Opa! Ah, foram 16! Vagabundo, foram pra 16. Tem que ser igual as ordens que você fez, né? Tá, então tá. Eles foram pra 16. Isso aí é pra dar triple S os dois, tem que dar empate nisso aí. Se não dá empate, pelo amor de Deus. Tentou colocar o Prime, mas só aceita cartão de crédito. Oh, shit! Aceita Pix? Não, esse chat é bom, eu adoro esse chat. Ô galera, vamos fazer o seguinte. Ó, tem os Dance Kit Points aí, né? Vocês podem pedir algum single aí com os pontos e eu vou escolher o mais legal. Daí eu vou escolher, aí eu devolvo os pontos de quem eu não escolheu a música. Mas ainda tá valendo o da inscrição aí. Se der sub, pode escolher qualquer música. Full remix. Ou 50 bits. 50 bits, vocês podem escolher um arcade. Olha lá. Olha aquele great. Mais um great do Vinícius. Outro great. Que isso, Vinícius? Que é isso, Vinícius? Eu acho que essa deu pro Lopes, hein? Olha aí, ô Lopes, dando FPC de HJ. Aí, Denis.
7 pontos pro Lopes. Vamos ver se o Lopes recupera nesses níveis mais baixos aí. Olha, a Mana já fez uma demente single 23. Eu gosto. Eu gosto. Vamos ver. Eu gosto da demente, hein? A meta é best. A meta é best, viu? Vamos ver se eu vou escolher ela. Olha, tem uma Paradox single 26 que é interessante também, ó. Paradox single 26 é massa. Não lembro, cara. Olha o Takeo com uma Leather single 24. Vamos ver o que eu vou pensar aqui que seja legal pra esse racha. Nossa, o Regis quer ver a morte. VVV 523. Esse chat é massa, só que é, né? Depende muito. O cara treinou bastante mesmo. E o Lopes agora deu uma vacilada ali, então. O Benício tá com a mão no ponto. Olha, finalizado então aí as apostas da 1949. Vamos ver quem é que vai vencer a 1949. Olha aí, o Tom se inscreveu, não apareceu aí o alerta. Ué, que estranho não tá aparecendo esses alertas aí, mas valeu, Tom, valeu pelo apoio. Valeu, Zaço, pelo apoio. E o Tom escolheu Prime Time 523. Essa aí é obrigatória, eles vão ter que jogar Prime Time. Os dois se matando pra fazer o triplo. Prime Time 523. Eu gostei, eu adoro esse chat, Tom. Esses caras tentando pegar o triplo, né? Igual dois imbecis. Next stage. Ó, o Danny sugeriu a Vacuum Cleaner 525. Nossa. Cara, tá vendo? O chat é maldoso, cara. O chat é maldoso. Agora é qual? Agora é... Ah, foi mal. Faltou um ponto do Benício aqui, ó. 12 a 7, agora eles vão jogar 18. Galera, eu já vou escolher uma dessas músicas aqui. Eu já vou escolher a Demente. A Demente 23 eu acho que vai ser um racha bem legal. Hã? Ah, entre dois chats, né? Eu posso fazer isso também. Ó, vamos fazer uma enquete então entre dois charts aqui. É outra, é quase igual. Então as músicas foram Demente, single 23. Demon. Cara, eu esqueci qualquer... Que droga, eu não consigo ver o chat e fazer a pool ao mesmo tempo. Deixa eu... Era Vacuum Cleaner, VVV, Leather, Paradox.
Paradox Leather BBB Dragon Cleaner. Tá, vamos lá. Demente Paradox Leather BBB e Va. Vacuum. Como é que escreve Vacuum? É 2U? Sei lá. Vacuum Cleaner 5,25. BBB é 5,23. Leather é 5,24. Paradox é 5,26. E a Damage é 5,23. As duas músicas mais votadas eles vão jogar. E aí, quem ganhou essa? Ele. Ah, não acredito, Lopes. Eu fiz miss, joguei mal, ferrei, volto, errou virado. Então é ponto do Benício, S. Foi mal que eu não tava acompanhando, ó. Tem uma votação aí, galera. Votem então nas músicas. A música que vocês querem que eles joguem, dessas que vocês compraram. Depois eu devolvo os pontos aí de quem não foi escolhido a música. Ponto do Benício. 13, ó, tá chegando. Que isso, Lopes? Vamos lá, cara. Tem que correr atrás, aparecendo o vôlei do Brasil e Japão. Apareceu a votação pra vocês aí? Eu nunca fiz essa votação direto do chat aí. Mas vamos lá, tô aguardando vocês votarem. Aqui não aparece nada pra mim, que estranho. Tem como votar aí, galera? Dá um feedback aí. Ó, 19. Dali. Nossa. Ah, tá aparecendo sim. Beleza. Ah, agora eu consegui ver. Foi mal. Até agora, a Demente e a Paradox estão sendo escolhidas. Ô, cara, essa música Broken Karma aí, 19, também é bem legal, hein? Vamos ver o que vai rolar. Ó, 33% pra Demente, 36% pra Paradox. Então vai ser as duas por enquanto, se ninguém votar mais. Olha aí a Paradox ganhando mais um voto. Enquanto isso, eles estão empatados ali na Broken Karma. Essa música é maravilhosa demais. Essa aí tá bem empatada, gente. Eu tô até baixo pra não atrapalhar aqui. Mas olha, essa disputa dessa música aí tá bonita, hein? Vamos ver. Nossa, gente, não dá pra saber quem ganhou. Ah, sim, eu fiz uns 50 grandes. O Benício também. Não. Não? Fez menos? Ele fez uns 10 no máximo. Vamos ver. Ah, não! O Lopes fez um pouquinho mais de grande. Tá lá mais um ponto do Benício. 14-7 pro Benício. Foi bonito esse racha, foi bonito. Emoção de ver na tela esse combo. Então a música mais votada, Paradox, 5,26. E a Demente, 5,23. Deixa eu anotar elas aqui. Paradox.
Então temos aí já dois singles, três singles e um double pra finalizar ali. Muito bom, valeu galera que votou aí. Vou devolver os pontos aí depois pra ver quem não foi escolhida a música. Agora é o quê? Eu vou apertar agora. Agora é single 20? É. Single 20. Ainda valeu. De HJ. Aí depois eles tiram. Perdeu os pontos não, Regis. Eu vou me devolver seus pontos aí em breve. Ó, vou devolver agora. Deixa eu entrar aqui. Vamos devolver os pontos. Devolvendo os pontos do Danny. Devolvendo os pontos do Regis. Devolvendo os pontos do Takeo. Aí a paradox do Biel foi. E a demente da mana foi também. Essa música aí cheia dos jacks. Pronto, tá devolvido os pontos aí, galera. Valeu, vamos lá. Essa música é outra que eles vão construir paredes, né? Olha o Benício aí combando tudo. O prédio tá alto. O prédio já subiu, né? 5 andares. Olha o Benício pegando os jacks todos ali. Quero ver se ele vai pegar aqueles jacks do final. Que é... jack de duplo, né? Nossa, muito bem o Benício. Só falta o final. Meu Deus, agora é só os pulos. Vamos ver, Benício, vamos lá. Pega tudo! Vamos! Nossa! Acabou! Acabou e o Benício fez uma coisa maravilhosa. Que isso, cara? Com SS, eu acho. Sério? Acho que não foi SS, não, mas... S! S nessa loucura aí, ó. Muito bom, Benício. Muito bom. Chegando a 15 pontos. 15 pontos pro Benício. Muito bom. Agora eles vão tirar o HJ. Vai jogar. Tem uma música 21 aí. Eu desejo ver vocês jogarem. É essa mesmo. Headless Chicken. O Benício tem uma técnica muito boa pra jogar Headless Chicken. Ele joga apertando o meio com um pé só, velho. É um animal. Vamos ver então uma Headless Chicken escolhida pelo narrador. Eu tô imparcial, galera. Hã? Não, que isso. Não quero dar ponto pro DFT de jeito nenhum. Que isso. Não vai ajudar em nada, já é tarde. Eu realmente gostaria de ver essa disputa. Não consigo mais isso. Benício Off Fire. On fire, na verdade. Vamos ver então a Franco sem cabeça. Na cara dura, Gabiru. Ela tem só umas gimmicks, tipo. Mas ela... Não, eu não sei como é que ela é, mas não sei a vida dela. Eu sempre vou assim, sempre assim. Ó, vamos ver então. 3, 2, 1. Dale! Aí, ó, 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 ó a pressão, ó a pressão. Bota com pressão. Thank you.
É o sono. Polo sem cabeça. Olha o Vinícius, velho. Um pé só, velho. É muito rápido esse pézinho dele, velho. Que lindo! Que lindo! Olha só os dois combos maravilhosos na tela. Vamos lá que tá muito bonito. O Vinícius deu uma quebra ali agora. O Lopes está conseguindo segurar tudo. Olha lá, só o finalzinho agora. Meu Deus, foi SS? O Vinícius pegou muito bem ali também, mas aquela quebrinha ali tirou dele. Três grades do Lopes, é um animal. Aumentou o recorde dele e fez um pontito. 8 pro Lopes. Agora temos uma 22 pra jogar. A Pipoca vai escolher uma 22 agora. Crossover. É, sabia. A Pipoca escolheu o Crossover, que é a música que ela adora. E é uma música. Eu também gosto muito. Enquanto isso, enquanto eles vão colocando, eu vou ir ali num time out rapidão. Tô saindo fumaça mesmo, logo pegando fogo. É a pressão que vai lá em cima. Level 21, level 22. Gente, voltei. Melhor música! Olha, então a música aí escolhida pela Pipoque. Tá voando, mas... Pipoque. Crossover. Crossover. Olha aí, o Benício deu uma vacilada no começo. Nessa gimmickzinha chata, né? É um triplo em cima, segura o meio e um triplo embaixo. Que a Isadora. Ela fala, Isadora. Voltei, Amanda. Tô aqui. Vamos lá, que tá bonito isso aí. A gente tem que torcer pra quem tá atrás também, às vezes, né? Ó. Não é porque é do time, não. Porque a gente gosta de ver disputa. Não é pra se abaixar, não, Regis. É em pezinho ali, igual o Lopes fez. O Benício também acertou a... Ih, agora! Agora vacilou o Lopes! Mas dá pra recuperar!
mas o Billy está bem concentrado, com a toalhinha no pescoço. Muito boa essa música. Adoro você ver quem tá atrás. É tipo isso. Olha o combo do Benício. Tá combando muito o Benício. O Lopes também agora não tá errando mais. Foi só uma vacilada pros dois lados. Olha, chegando em mil. O Benício vai chegar em mil de combo, Benício. Vamos ver agora o final. Tem virada pra caramba. O Lopes quebrou o combo, o Benício segue combando, o Benício tá ganhando agora. O Benício lá na frente vai virar tudo. Tá muito bom, Benício. Um animal. Até tossi. Um miss ali, deu só um miss. Meu Deus, cara. Agora foi miss. Dois miss. Pode digitar no chat, é dois. É cinco, na verdade. Mas olha só a precisão deste animal. Olha a precisão desse animal, cara. O que você come? O que você bebe? Caralho, mano. Muito bom. E o Lopes também, né? Só 20 grades. Muito bom, Benício. Mais um ponto pro Benício aí, ó. 16. 16. O Ibra tá jogando muito mesmo. Virando, né? Virando tudo. Agora chegou o momento. Chegou o momento da demente. Ó, vai ser primeiro demente 23. Aí depois a gente já entra na prime time 23. E depois a paradoxa. Aí acabou os singles. Ah, é a single 26? É. Eu acho que ela quer alguma coisa. Vamos ver. Ó, oh, a luz do nada. Não, não, pode deixar. Aí fica um escuro aqui. Opa, para mesmo? Não, se tiver atrapalhando, te tira. O Benício quer jogar no escuro ali, ó, tá atrapalhando um pouco. 579, pô, é muito pouco. Não, 10 mil diferença. É, ó, olha, a comparação de scores ali, né? Benício 5-9 e o Lopes 5-7, ó. Tudo pode acontecer nessa música aí. Os dois são muito bons de drill. O que vai pegar mais ali é se alguém errar drill, né, antes daqueles mil de combo ali. Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Quem vocês apostam aí? Delay. E o Lopes pega toda a drill. Meu Deus, o Benício deu uma vacilada ali, não pegou. Vamos ver agora a continuação da drill pra entrar naquele rush maluco. Pega tudo, Lopes, quase! Vamos lá agora, agora tem que se virar pra pegar esse rush aí de frente, esses dois primeiros rush de frente. E o Benício tá mandando muito, o Benício vai virar o jogo. Olha o Benício, o Lopes tem que dar um jeito. Vamos lá, Lopes, vamos, Benício, tá mandando muito os dois. Olha o Benício comprando tudo, que animal! Pegou todos os primeiros rush agora. Nossa, caralho, velho. Vamos, Lopes. O Lopes gastou muita energia. O Benício tá mandando muito bem. Nossa, cara.
finalzinho. Olha, o Benício vai dar uma peça suave ali, ó. Suave. Só que não, né? Deu uma maior energia ali, eu tô falando que foi suave. Meu, nas drills, que isso, cara. Que música legal. Que música massa. Olha aí. Olha, recorde. É recorde do Benício. Fez 6 milhões. Fez 6 milhões o Benício. Deu pés ali. O Lopes foi quase no recorde dele. Ele gastou muita energia no início pra fazer aquele combo lá. Muito bem. As derrotas agora ali, ó. Todo mundo cansado. Mas vamos lá dar o ponto do Benício, que ele fez 17. Eita! Então, com duas singles e alguns doubles, vamos ver de quantos doubles. Ó, eles jogaram até o momento 25 músicas. Eles vão jogar mais dois singles e três doubles. Podem ir pra Prime Time, a música que o Tom Defton. Defton. Deftones. Vai sim, Lopes. Vai chegar em 10. Vamos torcer pro Lopes chegar em 10 ali, ó. Tá 17 a 8. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sem descanso. Vocês estão vivos aí ainda. Ah, sim. Claro, tem que repor as energias aí. Lopes tá dando ânimo de... Errei, a zero. Ah, fi, aí não adianta. Ó, o Lopes, vou tomar uma suga aqui, pega um refri zero. Essa música é maravilhosa, boa escolha do Tom aí, muito boa a música. No 15? Pior que é mó chato fazer triple S 15 aí. Nossa, eu ih, qual a nossa diferença? Estamos se encaminhando pro final do X1 aí, faltam 5 músicas. Não devia ter tomado isso. Vai ter essa aí. Aí o último single vai ser a Paradox, single 26. Aí depois a gente vai ter que escolher duas músicas, double. E a 1949 double 28 vai fechar. Olha a gente saindo de fumaça, que legal. Alguém vai arriscar aí a comprar algum double? Nossa, o cara tá mal, né? Tá liberado comprar. Não sei. Vamos ver o que acontece aí. Pode ir, Prime Time. 3, 2, 1, dale! Dale, dale, dale! Vou até rolar um pouquinho de unha aqui. Ô, velho, eu concordo, Luquinhas. É uma obra de arte esse remix. Muito bem feito. O Lopes tá... O que que tá acontecendo com o Lopes? Outro, né? Bugou as pernas do Lopes. Enquanto isso, o Benício fez um combo legal no começo ali, virando. Olha isso, Lopes. Que isso, Lopes? Bora jogar, cara. Bora jogar, que a próxima é Paradox 26. Tá muerto. Muerto, Lopes. Vamos ver se o Benício vai fazer recorde também de novo. Cara, esses brackets foram bem legais. Além do áudio, né, de ser uma obra-prima, o chart também foi muito bem feito. Eu nem não vi qual foi o Step Maker, mas muito bem feito. Agora os longzinhos.
Essa trilha é tão legal de fazer. Esse rush, na verdade. Muito bem feito, cara. Que legal. Olha o Benício bombando todo o rush. Vamos ver essa agora. Na escadinha. Pegou. Nice. Nice. Tinha que ter umas coisinhas agora, né? Uma rodadinha. Olha aí, o Lopes rodando. Fazendo uma voltinha, mostrar a bundinha. Vamos lá, vamos ver o Benício se ele vai seguir combando essa parte agora aí. Boa! Olha esse monstro! Ativou o monstro agora! Olha que combão! E ele tá virando tudo, cara, que animal! Olha lá! Meu Deus, Benício! Será que ele vai melhorar o recorde dele? Porque ele pegou demais, cara! Nossa, acho que você aumentou seu recorde, hein? Jogou demais, fez combaço, cara! Combaço! Stage Pass suave, a barra nem mexeu praticamente, olha isso, cara. Aumentou! Aumentou foi pouco não, velho. Aumentou foi 1 milhão. Que isso, 11 miss. Olha a diferença pro recorde do Murilo aí, ó. Que tá no meu card ali, cara. Que isso, que isso, 18 pontos pro Benício, super merecido. É igual do Kyu. É igual. Se é do que mexe. Não, não é só porque é LX que é bom. Não, mas eu, a gente mexeu. É igual. Ah, mas tu não tá mexendo agora. Ai. Oi, ó, Cube. Estou. Oi. Que é que a Pipoca falou aqui que era o melhor patch do Brasil. Eu falei, não, do Cube é igual. Não, vamos lá. Agora, single 26. Não, essa não caiu. Olha, tava no. Não foi escolhida. É a 21, né? É a 26. Ih, eu nem adei isso. Caraca, alguém. Ah, tá, é o último. É, eu acho que os mods que a gente fez tá igual, né, Cube? Né? Aquela vez que a gente montou a máquina aí. Você até manteve, você me falou pra fazer umas coisinhas aqui pra fazer menos barulho, eu fiz também, então acho que tá bem parecido. Pé de novo, né, cara? Pé de novo é. Oi, Gabriel, a meta perfeito. É a meta é PES. Ah, tá. A meta pra eles é PES, né, gente? Ah, ó, queremos tá PES. PES tá igual ao meu. Primeiro. Ó, o Lopes tem um B. Você vai tirar? A diferença de score tá pouco. Eu acho que eu fiz combo de mim. Ó, bora PES. Bora PES. O Danny quer S. Ele quer S. Ah. Não, ele nasceu. É, o Danny, o Danny é bobão. Ela começa triplo, não? Não, pede esse combo no começo aí. Garante esses pontos aí, velho. Dá combo pra caramba esse começo aí. Eu acredito no PES. Boa. Muito bem, muito bem. Ela já calma, ela já calma. Vamos lá. Aí. Administra. Muito bem, muito bem. Manter esses triplos aí, economizando energia. Agora o Lopes deu uma perdida. Agora é o Lopes, a meta dele é A. Vamos lá que vai dar A, Lopes.
Enquanto isso, o Benício está segurando o Pérez. Vamos torcer para os dois. Acreditamos na melhora das notas de ambos. O Benício vai segurando o Pérez bonito. O Lopes também está segurando um A. Tá bem bom. Tá muito bom. Foi só um pouquinho que a barra dele caiu. Dale, Vinícius, dale, Vinícius! Segura isso aí, Vinícius! Vai, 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 segura! Segurou! Segurou, Vinícius, tá ainda com o pés! E com certeza o Lopes tá com A! Essa música aí realmente complica o final, né, cara? Tem que guardar um pouquinho de energia, mas também não pode deixar a barra cair nesse momento aí. E é agora que começa! Vamos lá! Vamos lá, Lopes, não desiste não, cara. Vai dar A. O Benício tá segurando a barra. Tá muito bom, Benício. O Lopes também tá segurando A. Vamos, Benício, dá-lhe sangue. Eu acho que não morreu. Tá vivo, Benício. Tá vivo. Ah, encostou. Olha, cara, no finalzinho. No finalzinho, cara. Puxa. E o Lopes... Vamos ver se o Lopes deu A. Não saiu o A do Lopes. Não saiu o pé do Benício, mas o Benício melhorou o score dele. O Lopes fez quase igual. Um pouquinho só abaixo. E o Benício melhorou 376 mil aí. Quase que bate o recorde de pés. Nossa, foi muito pouco mesmo. Murilo. Então, tá lá então, terminado os singles, ponto do Benício, vamos colocar aqui. Next stage. Então, 27 músicas jogadas, temos 3 músicas pra terminar o racha. Oi minha filha, o que você quer, minha Ayla? Corrida ou saída? Ah, ela quer alguma coisa, gente. Tá bom, vou abrir pra você, pra mijar, né? Tá bom, já abro. Né, Ayla? Hã? Começa com a live aqui, ó. Fala pro pessoal o que você quer. Hã? Hein? O que foi? O que você quer, Ayla? Hã? Ela tá falando, gente. Hã? Tá bom, minha filha. Já vamos dar ração pra você, tá? E carinho. E muito amor. Tá? Então tá. A Ayla é a conversa mesmo, né, gente? Então, bora pros doubles. O que, que a gente faz eles jogarem aí? O que, que vocês sugerem? Tem duas, ó, eles têm que jogar duas músicas de nível. Vamos double 22, um double 25 e o double 28. Nossa. Double 22, quem tem double 22 legal? Não dá pra ser double 21, 25 e 28. Hã? Não é melhor diminuir o 22, a gente não vai sobrar pro 21. É, pois é, né? 21 então. Vamos jogar a nova, aquela 25, a indestrutível? Pode ser. Ó, oh, o Danny sugeriu Rock the House do Overstone. Ó, oh, boa, Danny. Boa, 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 boa. Boa que eles dão umas descansadas aí pra aguentar as outras duas difíceis, né? Vai, Rock the House. Vamos ver quem tem habilidade de fazer os foot switch ali. Tá acabando, gente. Tá acabando. Game over. O Lopes tá passando mal já. Acabou o saco de ração todo? Difficulty
Vamos então, três últimas músicas. Vai ser Rock the House. Todo mundo com o joelho no peito. Ou não, né? Vamos ver se eles vão fazer foot switch. Ou se eles vão tentar na raça, né? Ó, o Lopes não sabe fazer foot switch. Então, vai tentar na raça. O Benito sabe fazer foot switch? Também não sabe. Então, vai ser pé grudado no pé. Treme o joelho. Ó, o Bernice não resolve o AV, não. Ah, muito bom. Eu? Eu jogo isso aí, tá bom. Tanto faz, na real. Tá, porra. Meu Deus. Se você jogar 600 ou 800, você vai dar... Não, 800 é difícil dele. De 600 a 700 anos mesmo, praticamente. Eu queria uma sopinha de abóbora. Pode ir lá, vamos lá. Rock the roll, rock the roll, rock and roll. Rock and roll. Fucking house. Rock the fucking house. A música que eliminou o FFMs do mundial. Olha aí o Benício de frente! Tremeu que foi uma beleza. Mas agora é mais rápido, né? Não, muda. Não é não, Lopes. Olha o Lopes, falando que é a mesma coisa, tá doido? Elas sempre são diferentes. Tem drill em. Ah, não vou. Em 12 ou em 16? Ah, não sei não, velho. Eu sei que tem. Tem diferença entre elas. A de agora é mais devagar, ó. Tem menos setas. Muito bom! Combo, Benício, bonito de frente. Vamos ver agora que é mais rápido. Dá combando, Benício. Olha que animal, cara. Meu Deus! Meu Deus do céu! Será que ele vai tirar o recorde do Danny na máquina? Porque o Danny deu um recorde na máquina. Não, o Danny fez um miss. Olha, o Benício vai entrar no rush, na drill final com um combo, hein? Vamos ver se ele vai pegar esse final. Eu nunca vi pegar de frente. Nunca vi. Caralho, velho. Não deu pass por conta do final, cara. Mas S não foi. Eu vi isso. 7-3, velho. Não ia bater o Danny. O Danny fez 7-4. 7-3, 8-8-8. É, se ele virasse, cara, tem esse final aí, não dá, velho. É muito longo, né, pra ficar, pra manter isso aí. Ô, mano, pra virar isso aí tem que treinar bastante, né, Cube? Tem que treinar muito. Eu tô com frio. Joelho no dente. Ó, agora apareceu o sub do Marcel, do nada. É que eu acho que ele não compartilhou, tem um botãozinho que você compartilha. Por isso que não apareceu aquela hora. Valeu, Marcel. Não, se eu trocar, depois eu vou soar igual. Aumenta a pena. Ah, bosta aí. Deu? Vai, tchê. Mano, o Benício pega Drill Level 8 Easy. Drill Level 8 é essa música aí? É, né? Oh, é, o Cube teve que decorar os foot switch. É, tem hora que você tem que virar pra esquerda, hora pra direita. É. Hora mais rápido, hora mais devagar. Eu acho que dá pra saber quando começa aqui embaixo. Se começa com o direito, tu vira pra cá. Isso. Exatamente. Eu acho que eu prefiro decorar só o último, velho. Deu? É, você pega o resto. Bora lá então, vamos ver o Lopes, o que ele vai fazer. Porra nenhuma. 3, 2, 1, gol, Lopes. Pega essas drills, velho. Ah.
Cara, tem um vídeo do Rap Fit que é bem massa ver, assim, que ele faz direitinho, um lado pro outro e tal. Olha lá, como é que pega, né, cara? Rápido. Não deu nenhum great. Agora é mais rápido. Olha o combo delay do Lopes. Será que ele vai combar até a última também? Vamos ver. Esperamos que sim. 7-3-8-8-8-8. É o score do Benício. Pegou o Lopes também. Muito bom o combo do Lopes. Combo também. Vamos lá. Ah, aquela quebradinha, mas ele tem o final ainda pra tentar fazer score, hein? Tem a última drill pra ele tentar pegar. Mano, vocês têm tanta speed pra pegar drill. Pois é, né, velho? Como é que pode, cara? É muito rápido. O barulhinho que tá fazendo no pad aqui tá sensacional. Olha isso, velho! Quase pegou tudo, Lopes! Deu pés! Olha lá! Aprendeu na hora, né? 2 bis! E o... Não, o Benício ganhou porque ele fez 7-3-8-8-8. Mas o Lopes, olha! Olha aí, Deni! Deni, se cuida, Deni! Se cuida porque o Lopes vai tirar seu recorde qualquer dia! Mas, ó, ponto do Benício chegou a 20 pontos. Porque o Benício combou mais, né? O Benício fez 1000 e pouco de combo. Ó, cara, se o Lopes estudar, ele vai, ele faz SS nela, cara. Foi muito bom aquele final, ó. Muito bom. Agora eles vão jogar a música, a nova, a Indestructible Double 25. Penúltima música do Racha. E a última vai ser a 1949D28. Eu vou lançar de novo pra galera. Pera aí só um pouquinho. Tentei me segurar o máximo que desse e fui. É, eu devia ter tentado também, porque eu nunca joguei. Foi a primeira vez que eu tentei agora. Ah, não tem como criar mais. Mas beleza, ó, a maioria da galera torceu pro Benício aqui. Cara, tem muita coisa. 15k pro Benício. Caramba. Pra ganhar na mesma sessão de 2.28. Pô, vamos fazer um esqueminha aí. Vamos ver. Ai, ai. Nossa, isso aí é muito gostoso. Bora então ver o D25, penúltima música. Benício, não pode vacilar nesses brackets, é importante combar. É difícil, mas tem que combar. Esse chacha é complicado, velho. Ficou bem difícil, né, cara? Ficou bem difícil esse chacha. Mas é, ficou 25 mesmo, porque ficou difícil, velho. Ah, Gabi Vu chegou no final. Que pena. O Benício tá mandando muito bem, tá com pés ainda. Vamos ver se ele consegue chegar com pés até o final da música. Vamos lá, segura, Benício, pega os brackets. Acho que estourou. E essa parte aí é impossível. É impossível. Tem que estudar bastante esse chat mesmo, é muito complicado. Tanto é que a gente não viu ainda Rap Fit com recorde nessa música aí, né?
muito osso. Muito osso. Mas ela é boa pra descansar naquele 20 anos. É, boa pra descansar, diz o Lopes. Meu Deus, eu quero só ver ele descansando ela. Ó, 8,6. Deu uma. 8,6. 2,65 a pontuação aí do início. Vou anotar aqui. E vamos ver se o Lopes chega a 9 pontos. A gente espera que o Lopes chegue a 10 pontos, hein, Lopes? Vamos lá, cara. Pô, Gabi, e logo hoje que eles jogaram a Maria D20, velho. Você chegou atrasado. Jogaram Maria D20. E foi a pipoca que comprou a Maria D20 ainda. Eu sou a melhor. Porra, vai tomar no cu. Vai ter que ver o replay depois. Ih, vai ter que esperar pra eu passar. Compro outra. Coitado. Eu compro outra, imagina. Eles estão tudo mortos já, velho. Agora eu tô me sentindo mal. Então tá, agora é o Lopes. Vamos ver se ele bate o score aí de 8,6265. Eu nunca mais fiz nem aquele ali que eu fiz. É, o seu score. Vamos lá, velho. Bom? Bora então, gol, Lopes! Já! Ei, Lopes, olha aí. Não dá pra vacilar. Belíssima introdução do Lopes, foi muito bem nesse começo, um pouco acima que o Benício fez. Mas o Benício é muito maior, talvez tenha ficado igual aí. Dale, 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 vamos lá, agora é a hora. Cara, isso é muito difícil. Como é que joga isso, Kyuri? Tá maluco? Deu finalzinho, finalzinho. Lopes tem que combar. Foi muito bem, hein? Foi muito bem. Muito bem. Eu acho que. Acho que rolou alguma coisa aí. Aumentou o score dele. Isso falhando o começo. Caramba, Lopes. É ponto do Lopes. Olha aí. Nem cansou. Pode jogar de novo se ele quiser. Ai, olha o que vem agora. Muito bom, Lopes. Mandou muito bem, aumentou a score aí, aumentou sua pontuação e agora você tem chance de chegar em 10. Mas ó, pera aí, agora pera aí. Ai, minhas costas estão até doendo aqui. Gente, agora, uma pessoa escolheu uma música muito legal. Amanda, compareça ao chat. Por que que você escolheu 1949 D28 para ser a última música do Racha? Rolou a aposta já, né? Vamos ver quem é que vai ganhar a aposta. O que que vocês acham que vai ganhar? É o Lopes ou é o Benício? Você acha que alguém vai estourar com 50 de combo? Você acha que alguém vai passar? Eu tenho vários questionamentos. Eu não sei se vocês vão tirar F, se vocês vão tirar D. Eu acho que vai ser difícil passar de D ali, mas vamos ver. O Benício tá a postos ali, vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer nisso aí. Música de encerramento perfeita, né?
Ó. Luquinhas arriscando uns D ou C. Vamos lá. 3, 2, 1. Benício! Olha aí, como bonito esse sinal. Tá lendo bem o chat, Benício. Ou! Oh, esses triplos aí são descomunais. Como é que você sai fazendo triplo e quádruplo correndo no pad, velho? Muito bem. Nossa senhora, cara, eu não tenho nem que barrar com isso aí. Vamos só observar. Melhor. Vamos, Benício, dá-lhe sangue, Benício. Vamos. Eita! Sumiu! Freedom! Oh, what? Vamos lá, Benício! O que ele tá fazendo? Eita! O desespero dele não estourou. Já é um bom começo. 8, 6, 9, 3, 100. Não deu pro Benício, ele tentou ali imitar os coreanos. A música dá 8 milhões e ainda dá F. Tipo isso, né, velho? Tá maluco, velho? Eles não querem terminar de jogar, não, gente. A gente tem até que horas? Até as 10. São 9h40. Eles querem jogar mais. Ou seja... Eu acho que vocês podem comprar mais música, gente. 50 bits, músicas de arcade, sub ou sub gift, pode escolher full e remix. Manda esse povo se ferrar. É isso aí, eles querem jogar mais, então manda eles se ferrarem. É isso aí. Bora pro Lopes então, na try do Lopes. Três, dois, um. Olha o Takeo se inscrevendo. Muito obrigado, Takeo, pelo apoio. E pode escolher sua música, velho. Pode escolher a sua musiquinha pra ferrar os nossos amigos. Meu Deus, velho. Vamos ver. Pô, vai dar um medo quando sobe aqueles combos ali gigantescos, velho. Bora, Lopes. Tem que ganhar, cara.
tem que ganhar. Aproveita que o Benício deu um monte de falha ali, velho. Se aproveite disso. O pote de ouro. Tem, pois é, tem aposta rolando nessa música aí. O Oda tá torcendo pro Lopes, ó. Depois ele vai pedir um monte de flexão pra mim. Tô ferrado. Não, Lopes! Não, velho! Faço não, velho! Pega essa merda direito, velho! Que vai ficar. Meu Deus, mano! O que que estou fazendo? Ele desceu e fez só com uma mão! Ih, deu Lopes! Deu Lopes! 9-7! No modo batuque! Batucada! Deu Lopes! 10 pontos pro Lopes e vamos dar o resultado aqui das apostas. Vamos ver quem é que ficou rico. Vamos ver quem é que ficou rico aqui. Lopes. Vamos ver quem é que ficou rico. Olha aí, o Oda. Mano. O Oda ganhou 16.200 pontos. E o dele também, cara. Os dois. Que isso? Caramba, velho. Ô, pera aí que tem uma música que o Takeo vai escolher, gente. Ah, tá aqui, ó. Vá com o Cleaner D27. Não, olha a cara do B. Mostra a cara aí. Que cara que você fez, Benício? Ai, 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 cara. Vá com o Cleaner D27, velho. A reação do Benício. O Ibra tava pensando, era melhor ter ficado no futebol. Cadê a Love Cenário com o Gabino cantando sem som? Puta merda. Vou fazer isso pra eles. Vou fazer. A próxima música é a Love Cenário sem som. Vou fazer. O Benício tem que sentir isso aqui. Já que ele veio visitar nós aqui. Eu vou dar F nisso aí. Demorou, Gabivu. Valeu, adorei isso aí. Adorei. É, fizeira minha. Então a deadline do racha é 10 horas, então. Tem 14 minutos. 3. Fazer a honra da casa, claro. Vai com clima sem som. Cantar crossover. Pá, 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 pá. Ó, pegou long, pelo menos. Ô, Vinícius! Ah, aquela vaciladinha na última seta dos Jacks. Ah, ele quer dar A. Beleza, ele tá dando uma economizada então pra. Ó, velho, é muito rápido isso, mano. Nossa, não para, né, velho? É muito difícil. Tarararararara. Agora ele pegou a última seta do Jack. Vamos lá, a gente acredita. A gente acredita que vai dar A, Benício. Ó, sempre que deu uma falhada ali no final.
Tá acabando, falta só 3 minutos. Fase é fodida, né, cara? Nossa, o Vinícius foi bem rápido ali. Vamos lá, Vinícius, força! Força pra dar, velho! Muito bom, muito bom! Finalzinho, finalzinho, vamos lá, Vinícius, dá-lhe sangue! Não deixa dar combo de Miss não, velho! Bora! Raça! Caralho, bicho! É, bicho. Aí! Azão do Benício, velho. 99354. Aumentou o recorde, fez A. Bonitaço. Muito bom. Então, o que eu faço? O que eu faço? Tenta fazer algo melhor aí, ó. Não, minhas costas tá me ferrando, velho. Nossa, direto pro hospital. Deu chante. Vamos, quer morrer, quer morrer. Bora lá então, vamos lá, Lopes. 3, 2, 1, vai! Pegou uns combos ali legal pulando, hein? Muito bem, o Lopes tá combando bastante, tá indo muito bem. Olha isso, cara! Muito bem! Ô, Lopes, tá muito bem, cara! Dale, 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 dale! Força, força que tá muito bem, Lopes! Vai fazer recorde! Isso aí, dale, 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 dale! Raça, Lopes! Tá acabando o racha, velho! Bora fazer recorde, Lopes. Bora lá. Tá muito bom, tá muito bom. Tá com A, velho. Isso aí é score de A. Vamos lá. Bora, Lopes. Isso aí. Vamos, Lopes, vamos, Lopes. Vai dar A, Lopes. Dá-lhe segue, Lopes. Pega esse fim. Vamos. Vamos, Lopes. Arrasta. Finalzinho. Cara, arrasou demais. Muita raça, velho. Muito raça. Foi, foi muito. Ó, saiu B. Saiu B. Mas acho que foi o seu recorde, né? Não foi o seu recorde? Mas foi muito bem, cara. Depois de jogar 30 músicas, depois de 30 músicas, mandar um bezão aí no Double Meet 7, velho. Foi, faltou muito pouco. Pontinho do Benício, então. E agora... A sacanagem, né? O quê? A Love Cenário. Sem som.
Nosso cenário. Ó, galera, agora tampem os ouvidos. Que agora vai doer. Eu vou ter que ficar ali em cima deles. Eu vou cantar. Vou tirar o áudio até de vocês. Vocês vão escutar a mesma coisa que eles vão escutar aqui, galera. Zerou o som. Tudo zerado. Vou até pegar meu microfone aqui. Vai cantar? Vou. Mas tu vai cantar pra ti mesmo. Vai, faz sentido. Não, não vou cantar, eu vou avacalhar eles. Na verdade, galera, isso aqui não é cantar o opcionário. Eu vou avacalhar eles, não vão saber o tempo da música. Eu vou ficar gritando qualquer merda aqui, entendeu? Isso que é o legal. Bora, bora. Ai, só pra captar. Acho que vai captar alguma coisa aqui, porque eu vou ficar incomodando ele. Foi embora. Não quis vir. Tá, já sei o que vou fazer. O microfone vai pegar o. Vai captar o áudio aqui. Tá. Deixa eu aumentar aqui. Eu vou ficar no meio dos dois, pra não ser pior um com o outro. Pronto. Eu ainda tenho aqui. Vou pra caralho e ajuda aqui, ó. Dá pra ouvir aí, né? É os dois juntos? Pera aí. É os dois juntos. Single, né? Single. Tem que cantar a música. Vou cantar a música, você vai ver. Nossa, os triplos vai ser uma desgraça. 3, 2, 1. Cuidado que você foi com a V normal, olha pra mim. Não, eu... Ah, tá. Eu gosto. Ah, você gosta? Taratatatá! Taratatará! Tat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 
agora eles vão 22 aí, então. Vai ser. 3, 2, 1. A última. Ah, eles vão jogar a ficha toda, então. Ah, foi ponto do Lopes aqui, né? Foi meu? Eu ganhei alguma coisa. Contou? Eu também tô me perguntando a mesma coisa, mas eles não estão cansados de, depois de 30 músicas, 32 músicas, tá maluco? Massa! Caralho, essa disputa foi muito massa, foi muito pau a pau, velho. Nossa, vamos ver quem ganhou. Essa eu não sei. 4-8! 4-8 do Lopes ganhou do Benício, 4-7. Foi muito parelho. Muito bom, olha o Lopes aí. Mais um pontinho. Next stage. Aê, DFT! Olha, eles querem, eles vão jogar Leather, que alguém tinha escolhido aí, não lembro quem escolheu, mas agora vai rolar Leather. Agora é a escolha deles aí. Olha o Rez, já vai. Espera o finalzinho aí, Rez, falta pouco. Falta só uma música. Falta só essa e mais uma, né? Não, só essa, é a última? Então tá, ó, essa é a última música. Última música, eles escolheram então ser a última. DFT, L4P, TB, SB, MDM. Esqueceu, né? Os principais, tem um monte de time, né, velho? GR. Ai, GR. Ah, não vou falar todos aqui, não vou ficar um ano falando o nome de time, né? Esse chat é massa, quero ver quem faz a voltinha. Tem voltinha na Leather mesmo. Que pior parte? Que tem. No meio. PD Fire. PD Fire e PD Ice. Nossa, agora subiu a. Subiu a. Spock. Caralho, velho. Spook, né? Então. A voltinha é nos long. Eu não sei fazer. Ah, deve ser igual a todo mundo. We'll be right back.
Exposed aí, olha Exposed. Devolve o dinheiro, caralho. Tá louco? Aí, o Benício fez a voltinha. Aí, ó. Olha esses pombos, velho. É. Eles estão dando sangue ainda, velho. Eu não sei como. Cara, como é que pode, velho? Como é que pode, velho? Nossa senhora. E deu, né? Olha lá. Ambos melhoraram os recordes. Lopes melhorou 600 e poucos mil. Nossa, velho. Vitória do Benício. Maravilhosamente escravou o recorde na máquina, Benício. E assim finalizamos. Tá louco, velho. Foi o foda. E pés, né? Pés dos dois ali. Esqueci de falar nesse pequeno detalhe também aí. Pés em 24, né? Toda hora que a gente se vê, né? Então tem que montar. Nossa, deixa eu. Ai. Chamar esses dois aqui pra. Quer dizer, eles vão falar dele mesmo. Olha aí. Ai, caralho. E. Deixa eu ver se dá pra. Aqui. Ai, ai, velho. Aqui, gente. Primeiramente, muito obrigado a todo mundo que acompanhou aí. 3 horas e quanto deu de racha? 3 horas e 20 de racha, cara. Porra, jogaram muitas músicas. Deu no total 33 músicas. É isso mesmo? Deixa eu ver aqui de novo. Não. 34 músicas. 34 músicas jogadas. Que saudade de um campeonato presencial, hein, velho? Deu pra dar aquele gostinho de. Nossa, velho, ano que vem vai ser bom, hein? Vai ser muito massa. A galera vai voltar a treinar. Vai rolar campeonato presencial de novo. Vai ser muito bom, cara. Nossa senhora. Vamos lá, vem vacina. Vamos vacinar todo mundo logo. Eu sei que a faixa etária, né, nossa aqui, pelo menos. Da galera que a gente convive aqui, já tá todo mundo sendo vacinado. Tá dando certo. Tá indo, né, velho? Ainda não. E ano que vem, com certeza, né, vai dar certo. A gente vai conseguir viajar, fazer tudo aí. Mas vamos, já conseguiram respirar já? Não. Ó, o Lopes ainda não. Então, ó, o Benício tá aqui, velho. Ah, Benício, chega aí, vamos. Chega no mic aí, velho. Fala, galerinha. Aí, ó, Benício aí jogou pra caralho. Pô, o Benício tá treinado demais, hein, velho. Eu acho que o Benício vai arregaçar nos campeonatos agora, hein. Ué, tomara, mas né? Já tava, hein, velho. Como tomara, é que você tá fazendo? Você tá treinando lá em BH, loja lá? Eu comprei uma máquina ano passado, em junho, mais ou menos, por causa da pandemia. É, a Dini, a pump dela, ela colocou na loja novamente. Tá com o horário agendado lá, em BH. Aí eu tô treinando uma vez por semana, religiosamente, toda quarta. Bom, bom. Então tá dando pra treinar legal na XX e tudo. Então os treinos estão fluindo, então. Ah, isso é bom, vai. Representa a BH. Tá, representando BH, L4P, olha o timão, cara. Time gigantesco, é. Tem
500 milhões de pessoas boas no time, né? É. Vai ser massa, então, o próximo... Vai ser bom demais, não? Próximo BRPF, quer dizer, não sei se é BRPF, LBP ou... Campeonato Brasileiro, né? Quando tiver um Campeonato Brasileiro representando, né, o nosso Brasilzão aí, todo mundo jogando. Kyubi treinando pra caralho também. Ó, Kyubi, é. Luquinhas, não tô vendo Luquinhas treinando, mas não sei se tá acontecendo alguma coisa. Saudade. Porque, na verdade, uma galera, né? Uma galera que a gente não sabe se tá treinando ou tal. Mas ano que vem vai ser... Kyo, Aquino... São Paulo em peso. Não, cara, é. Ano que vem vai. Ano que vem vai dar trabalho todo mundo. Aí, ó, o Kyubi, ó. Tem mais um aqui, ó. Aproveita o. Aproveita o pedzão do Gaburi e passa aquela clean. É. É. Pra tentar. Então, cara, parabéns aí pelo seu desempenho. Foi da hora pra caralho. Valeu, Gabiru. Valeu todo mundo que assistiu. Boa. É. Valeu, Lopes. Vitória monstro. Merecida. E o Lopes, Timão. Fala aí, Lopes. Aqui, ó. Tá treinando? Como é que você tá aí? Ó, a cara do Lopes, velho. Tentando, aqui, né? Dá tentando. Pra pegar o mic dele aí. Lopes tá aqui treinando aqui na The City House, né, velho? Tipo, a gente parou só no início da pandemia mesmo, quando a gente não sabia o que tava acontecendo. Depois a gente se reinventou aqui, né? E o Lopes tá aí na sequência, vai jogando. Às vezes não dá, às vezes dá. Mas, né, não parou, né? Não, não. Parar jamais. Parar jamais. Lopes tá treinando fudido. E aí, você, ano que vem, vai... Bora sonho, viajar... Né? Big bora. One, talvez... Big One. É, Big One. Big One. É, galera, Big One, hein? Já tem data. Big One na Colômbia. Quem outubro. Puder, né? É, setembro. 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 Final de setembro, né? Então, Lopes aí, cara... Não, apesar do placar, né? 22 a 12, eu acho. É. Não, cara, o Lopes jogou demais, assim, as diferenças não foram tantas, o Lopes tá jogando muito bem, tá um dos melhores aqui do Sul, né? Meu primeiro B no 27. Ó, primeiro B em 27. E foi quase A, cara, não foi primeiro B, foi o primeiro quase A. Tipo isso, velho. Ah, cara, então é isso, né, gente? Valeu, Lopes, também. Foi da hora ficar aqui vendo vocês se matando, jogando, né? Se matando. Tipo, acabou o 30 Ambus, vocês vão jogar mais... Ah, foi bom, foi legal pra dar uma desaquecida, uma morte ali. Uma morte ali. Quando os dois chegarem em casa, tomar aquele banho, a cama vai virar vai criar raiz na cama, não vai sair mais. Cara, aquela headless chicken dele foi absurda mesmo, né, velho? Ai, pior. Nossa, pior que você tá tentando triplo, né? Tô. E várias vezes, quatro tentativas seguidas, eu fiz um miss no mesmo lugar. Foi recorde, mas você já, não, já fez zero grito, é, né? É, eu sempre fiz quatro vezes seguida, um miss na mesma parte, sempre. É, loucura. Então, gente, de novo, valeu. Valeu aí todo mundo. Que, né, um monte de subs, um monte de bits, um monte de coisinhas. Valeu mesmo pelo apoio. Olha o cabelo do mindinho. Vou ver se eu consigo fazer mais coisas aqui. Tava com saudade de narrar um racha. Aí o Benício veio pra cá e... Cara, quero fazer um racha com alguém aí. Chama o Lopes e tal. Tá lá, foi legal pra caralho o racha. E vamos ver se... Tinha que chamar o tio Osh. Se rola mais algum outro racha, mais algum outro. Que é bem legal, né? Eu gosto muito. Gosto muito disso. Então, vamos ficando por aqui. Boa noite pra vocês. Ah, será que dá pra fazer raid pra alguém? Pera aí, deixa eu entrar. Tem alguém jogando pump? Tem alguém? Deixa eu entrar aqui no Twitch. Só pra dar aquele... Eu nem fico, né, muito. Quando eu faço raid, eu só passo a bola pra frente. Deixa eu ver. Quem que tem aqui? Não tem ninguém jogando pump, velho. Tem um Bor. Volta pra tela aí, Gabriel. Pera aí, rapaz. Eu só vou preparar aqui a raid. Tá aqui. Tchau. Ô, velho. Ô, velho. Deem só uma olhadinha de como é que é o canal do Bor. Vocês vão achar engraçado. É bem legal a maneira como ele faz live lá, velho. Então já vamos preparando a raid pra lá. Faz aquele gankzinho da Dance Fit Gaming lá. E é nóis, velho. Tchau, gente. Fico por aqui. Tchau. Fui!
sonho! Postal! Welcome everyone! Bienvenidos! Dance with Gaming, thanks for the raid! Appreciate it! Thank you! How was your stream? Yeah, I knew you could do it! Ah, fucking me. Gabby Wu, thank you for the follow. Denayazen or Denias? Den what? Denayazen? Next stage. I don't know how it's pronounced, but thank you. Gracias por el follow. I'm assuming you guys are from Brazil. If I'm not mistaken, right? All of you guys? Brasileño? I knew it! Otra vez! Thank you and welcome! I am from Mexico, but I live in United States, in Texas. Otra vez!